Olá, boa noite aos nossos alunos, nossos estudantes, boa noite aos nossos professores, a todos que estão nos acompanhando pelo YouTube. Eu sou o professor Habib, presidente aqui da FACAP, da Autarquia Educacional do Vale de São Francisco, e é uma satisfação muito grande poder estar aqui nesse momento de reinício, né, das aulas, no início para alguns, reinício para outros, nesse segundo semestre do ano de 2021. Quero cumprimentar aqui a nossa digníssima diretora acadêmica, professora Vânia, nosso digníssimo diretor, professor Betinho, diretor executivo, nossa diretora, digníssima diretora, professora Ivoni, diretora administrativa financeira. Cumprimentar ao nosso palestrante, o professor Sinésio Maia, da Universidade Federal da Paraíba, que muito nos honra, né, com essa palestra que ele dará aqui hoje para todos nós, agradecendo já de início, Sinésio, pela sua disponibilidade, né, de nos prestigiar com a sua presença nesse dia importante, onde a gente está abrindo o segundo semestre do ano 2021, de estudos e de ensino. Né? Dizer que a FACAP, para quem está chegando, né, é uma instituição já de 45 anos, agora, este mês de setembro, né, faz 19 de setembro, né? São 45 anos de ensino, de formação de alunos e de profissionais, né, aqui na nossa região. Eu sou um egresso da FACAP, com muito orgulho, tenho todo orgulho em dizer isso, né? A faculdade tem um quadro de professores de altíssima qualidade, é uma instituição pública, é importante que todos tenham essa noção, né? Porque muitas vezes, por ser uma instituição que o aluno paga mensalidade, muitas vezes imagina-se que seja uma instituição privada, mas não, a faculdade é uma faculdade pública, constituída antes da Constituição de 88, por isso ela precisa da receita das mensalidades para que possa se manter nas suas demandas e nos seus custos operacionais. A gente está vivendo um momento difícil, né? Para a gente não é mais tão novo, porque já é o quarto semestre que a gente inicia nessa modalidade à distância. Em março de 2020, fomos pegos todos de surpresa, e naquele momento a FACAP se antecipou à frente de todas as outras instituições, e colocando os seus alunos e professores aqui na tela, né, com as aulas remotas, 15 dias após a paralisação e o fechamento das universidades, das faculdades. Então, nós pensamos muito naquele momento no que traríamos de prejuízo para os nossos estudantes se não mantivéssemos as aulas remotas. E nossos professores foram qualificados, muitos já tinham a qualificação para serem professores da área de computação, isso facilitou bastante. Então, hoje, por isso, nós estamos aqui com toda a competência, com toda a qualidade das nossas aulas e dos nossos professores para mais um semestre ministrarmos as aulas de forma remota, né? As aulas, reuniões colegiados, etc. E eu aproveito também para cumprimentar todos os coordenadores dos nossos cursos, cumprimentar os nossos técnicos administrativos, que também são muito importantes nesse processo de acadêmico, né? E nesse período pandêmico, dando todo o apoio, todo o suporte necessário.
tanto a faculdade quanto aos estudantes, quanto aos professores, quanto aos estudantes, e dizer que pretendemos, o mais breve, e certamente no início de 2021, 2022, retornarmos com as atividades presenciais. Essa é a nossa proposta, a nossa propositura. Não retornamos ainda nesse semestre, porque fizemos uma pesquisa e os nossos alunos, na sua maioria, decidiram e optaram por manter ainda as aulas na modalidade remota, né? Até porque os nossos professores têm sido muito competentes, né? Na condução das aulas remotas, e os alunos também se adaptaram bem. Então, assim, é uma honra muito grande recebê-los, aqueles que estão retornando, né, para o segundo, terceiro e outros semestres, e aqueles que estão chegando. Vocês que chegam, sejam muito bem-vindos. A faculdade é uma instituição muito aberta, de diálogo. Nós, tanto eu, enquanto presidente, e os demais diretores e coordenadores, estamos sempre à disposição para conversarmos, para dialogarmos, para tirarmos dúvidas. Então, fiquem sempre muito à vontade. Tá? Sintam-se em casa. Vocês passarão aqui, no mínimo, 4 anos, aqueles que fazem bacharelado, e, no mínimo, 2 anos e meio, aqueles que fazem tecnólogo. Então, a faculdade, ela hoje tem os cursos que vocês estão entrando, e temos já o curso de medicina aprovado para ser ofertado a partir do primeiro ou, no máximo, segundo semestre de 2022. Estamos já caminhando para a montagem, né, e estruturação dos nossos laboratórios e, no futuro, construção de um núcleo, de um prédio específico para a área de saúde, aqui dentro da nossa instituição. Então, estamos caminhando bem nessa questão do nosso curso de medicina e outros cursos de saúde que ofereceremos. Vocês terão aí, né, todos esses semestres pela frente, para se planejar, inclusive, principalmente nesse primeiro semestre, para planejarem o retorno. A professora Vânia, nossa diretora acadêmica, vai falar muito mais e melhor sobre isso com vocês, como também os nossos coordenadores. Então, minha fala é muito breve, é uma fala somente de boas-vindas, mas dizendo que estou aqui sempre à disposição, tá? Aqui na presidência, os diretores, junto com os diretores, para atendê-los o que for preciso e o que for possível. Então, sejam muito bem-vindos à FACAP e considerem-se Facapianos, a partir de hoje, aqueles que chegam e aqueles que estão prestes a sair. Eu sempre digo o seguinte, que às vezes eu sou ex-aluno da Facap, não existe ex-aluno. Eu sou egresso da Facap. Então, a Facap é um nome que nós levaremos para o resto da vida, aqueles que concluírem seu curso aqui na instituição. Então, mais uma vez, sejam muito bem-vindos, todos estudantes, professores, técnicos, e que tenhamos aí um segundo semestre de 2021, né, com saúde, né, muito com os controles, as medidas de controles muito bem encaminhadas. A FACAP tem tido esse cuidado, por isso não retornamos agora, porque a gente pretende retornar em 2022 com todos esses protocolos muito bem pensados, né? Evitando qualquer tipo de risco para todos nós. Então, sejam bem-vindos, e a FACAP os recebe de portas abertas sempre. E que no próximo semestre possamos aqui nos abraçar, nos vermos, né, juntos, com fé em Deus. Saúde para todos nós. Bom, muito boa noite. Eu já fui apresentada aí, né, pelo nosso diretor-presidente. Eu sou a professora Vânia, estou na direção acadêmica, tá? Na verdade, sou eu quem fica mais perto, na medida do possível, né? Infelizmente, nesse momento,
via remota, mas sou eu que fico sempre mais perto dos alunos, dos nossos estudantes, dos nossos professores, né, porque é o que faz parte das minhas obrigações enquanto diretora acadêmica, tá? Mais uma vez, dar as boas-vindas a todos e todas. É um prazer enorme, embora a gente não esteja vendo os rostinhos de vocês, né, o que tanto nos faz falta, né, mas eu estou tentando assim meio que pensar no auditório, né, no nosso momento que nós sempre fazemos a recepção dos nossos alunos, né, no auditório, naqueles rostinhos, né, tão esperançosos de um momento diferenciado. Que é ingressar em um curso superior, né, que não é, infelizmente, né, não é fácil para toda a nossa população, né, ainda são todos vocês, né, ainda são exceções, né, digamos assim, de nossa população, porque uma grande maioria, infelizmente, não tem acesso ao ensino superior. Nós tentamos, né, de toda forma viabilizar esse acesso, né? Vocês são cientes dos nossos programas de bolsa, né? Bolsa social, nosso financiamento próprio, crédito FACAP, enfim. Nós temos toda, tentamos implantar políticas que possam realmente possibilitar o acesso de toda a população ao ensino superior, um ensino superior de qualidade. É como o Habib muito bem colocou, né? Nós no último dia 19 de julho, nós completamos 45 anos, né, uma instituição que tem diversos egressos aí, né, ocupando cargos, né, ocupando seu espaço no mercado, né, mais do que ocupações, mas fazendo aquilo que ele se propôs a fazer a partir de um estudo, a partir de um conhecimento adquirido na nossa instituição. Então, a gente fica muito feliz quando a gente recebe novos alunos, né, para aqueles que já estão na nossa casa, né, já estão na FACAP, né, não deixa de ser também uma gratidão, né, em tê-los de volta, né, renovando suas matrículas, dando continuidade aos vossos cursos. Isso é muito importante, né? Estamos atravessando momentos muito difíceis, né? Estamos nesse formato de aulas remotas. Né? Em nenhum momento nós migramos para o ensino à distância, a educação à distância. Nós não fazemos a educação à distância, diferente de outras instituições de ensino superior, que imediatamente, para dar seguimento, eles ingressaram no EAD. Nós não estamos no EAD, nós estamos no ensino remoto, ou seja, nossos professores dão aula no horário. Né? E vocês assistem no local, na casa de vocês, no trabalho, enfim, aonde vocês estejam, mas no horário da aula. Então, é um ensino síncrono, né? Ao mesmo tempo. É como se estivéssemos presencial, né? Infelizmente, temos uma tela, né? Evitando esse contato. Mas o formato do nosso ensino é esse. Foi desse jeito que nós nos propomos a dar seguimento na nossa educação desde março do ano passado, né? Também foi frisado aí por Habib que nós não paramos o nosso ensino, né? O decreto foi de 18 de março e Habib disse 15 dias, mas eu vou corrigi-lo, foi menos de 15 dias, tá? E aí a gente já estava com os nossos professores, né, em diversas plataformas, num primeiro momento, que foi o primeiro semestre do ano passado, mas a partir do segundo semestre, nós normatizamos a plataforma, começamos a usar todos os professores e todas as, tanto graduação como pós-graduação, usar o Google Meet, né, usarmos o Classroom, e aí ficou tudo normatizado e muito mais fácil para que todos os professores e todos os alunos tivessem uma plataforma única. Que aí ficaria melhor para nós administrarmos esses momentos tão complicados. A gente não tem a certeza, né, de um retorno presencial ainda esse semestre. A gente está sempre a depender da situação da vacinação, que graças a Deus está andando,
né? Mas a gente precisa tá atento a isso, precisa estar atento a todos os protocolos, né, que nós estamos. A faculdade, todo o setor administrativo, praticamente todos os setores administrativos estão funcionando em horário reduzido, mas estamos funcionando, né? A direção, todo o corpo diretivo está na faculdade todas as manhãs e algumas tardes também. O setor do atendimento ao discente, que é a CAD, funciona, não parou, foi um setor que não fechou na faculdade desde o início, então funciona de manhã e funciona tarde no início da noite. Então, vocês, estudantes, toda a demanda de vocês é sempre via CAD, né? Então, o setor está aberto, o setor tem canal de WhatsApp também, para que vocês possam fazer, né, a comunicação sem precisar ir na instituição. Enfim, todas as dúvidas que vocês tiverem, sempre perguntem, tanto aos professores de vocês, como aos coordenadores. Todos os nossos coordenadores, acredito que vocês tenham contato de todos eles, né? Então, todos os nossos coordenadores são muito solícitos, sempre vão atender vocês, né, com muito zelo, né, com muito carinho, com muita atenção, para que vocês tenham todas as informações possíveis, principalmente nesse início de curso, né, nesse início de jornada acadêmica, né, que é tudo novidade. Então, realmente, vocês precisam perguntar muito, né, e perguntem. Perguntem, podem se dirigir também à direção, como eu falei, nós estamos atendendo presencialmente, mas também tem os telefones, tem os e-mails, né, a gente tem um e-mail que vocês falam com todos os diretores de uma única vez, que é o e-mail da ouvidoria, tá? É ouvidoria@facap.br. Então, se vocês não conseguirem conversar, não conseguirem falar com os coordenadores, vocês podem se dirigir à direção, né? Ou mesmo que queiram falar com a direção, né? Vocês podem se dirigir, que a gente sempre vai atender vocês, né, da melhor forma possível, né, diante, né, sempre com encaixe nas nossas agendas, porque nós temos várias demandas. Tá? Mais uma vez, parabenizar, não vou me estender muito, a gente teria muita coisa para conversar aqui, mas a noite é do professor Sinésio, né, o qual aqui eu agradeço muito, né, e tenho certeza que é o primeiro contato com vocês do professor Sinésio, porque ele vai ser quase um professor da FACAP. Porque nós estamos aí montando um projeto maravilhoso, um projeto de extensão que vai englobar todos os nossos cursos. Então, o professor Sinésio é, assim, o ator principal desse projeto. Por isso que a gente também fez questão de trazê-lo nesse momento. Então, meu agradecimento, muito obrigada, professor Sinésio, por ter aceitado, né, esse convite para proferir a chamada aula magna, né, a aula de abertura de um semestre. E eu tenho certeza que, mais uma vez, isso é só o começo da nossa grande parceria com o professor Sinésio, com a Universidade Federal da Paraíba. Ok? Boa noite a todos e vamos dar seguimento. Bem, boa noite a todos. Meu nome é Ivone Dourado, o professor Habib já deve ter apresentado. Eu estou diretora administrativa e financeira, mas, essencialmente, eu sou professora, né? E, como professora, nesse momento, eu gostaria de agradecer esse sentimento de gratidão que eu tenho nesse momento, primeiramente, por estarmos aqui, né? Estarmos vivos, estarmos com saúde, e, apesar de toda essa dificuldade que o mundo perpassa da pandemia, estamos aqui, dando seguimento às nossas vidas, e mesmo que com recursos tecnológicos, né, nessa forma de aula por meio de recursos tecnológicos, mas estamos bem, estamos aqui presentes. Quero agradecer também aos alunos que estão aqui e aos que não puderam estar aqui nesse momento, pelo voto de confiança, né, em permanecer na nossa instituição, que é referência aí, há mais de 4 décadas, né? E é referência aqui na região de qualidade, de ensino. E eu sinto muito gratidão por vocês estarem conosco nesse momento. E dizer que a palestra de hoje, né, com o professor Dr. Sinésio,
ela é fundamental para a vida de todos. Organizar e planejar a nossa vida financeira significa trazer uma vida mais tranquila. E eu acho que esse é o primeiro, é o passo inicial para um projeto que a professora Vani e o Colegiado de Economia vai desenvolver, e dizer que tudo isso é muito mais simples do que a gente imagina. É, planejamento financeiro, educação financeira, inteligência financeira, qualquer nome que se dê, na verdade significa simplificar a sua vida, trazer organização à sua vida e trazer mais qualidade do seu tempo, uma vez que você vai estar ali mais organizado em suas finanças. E eu sou meio suspeita para falar disso, porque eu sou fã, então estou super ansiosa. Quero dizer nesse momento uma boa noite a todos e vamos aí com a palavra para o professor e também diretor Alberto. Obrigada. Então, boa noite a todos e todas. Nós estamos aqui simplesmente para dar boas-vindas a você que está chegando hoje. Já chegou, na verdade, estamos tendo o primeiro contato hoje. Dizer que a FACAP é uma instituição que buscará promover esse crescimento na sua vida, principalmente os alunos ingressantes que estão aí tendo a primeira oportunidade, a primeira experiência no ensino superior. Há uma possibilidade de você planejar de como você deseja estar no final do seu curso, e isso você deve fazer hoje, porque daqui a 4 anos, você, num piscar de olhos, você chega lá. E então é necessário que você tenha uma visão mais ampla desse momento. Esse momento você vai construir uma trajetória que precisa estar calçada em fundamentos sólidos, capazes de lhe projetar aonde você quer chegar. A FACAP está nessa sua trajetória como uma possibilidade de lhe promover o melhor conhecimento que você poderia ter no curso que você escolheu. Nós, assim, agradecemos de coração a sua confiança. Lembro-me quando eu cheguei no primeiro dia na FACAP, estou na FACAP até hoje. Como o Habib disse, sou egresso, né, da instituição e estou lá, também contribuindo e participando de tudo que ela pode oferecer. Minha palavra é só desejar a você um início de trajetória muito bem, próspero, que você tenha em mente sempre construir e aproveitar cada segundo, extraia de cada professor seu o máximo que você puder e tenha sempre em mente que você tem sempre a aprender, por mais que você já saiba. Aos que já chegaram aqui com uma nova com uma graduação já cursada, desejo também que você possa ter novas experiências, novos aprendizados e que você possa alcançar seus objetivos. Agradecer a cada professor que tem feito o máximo do seu esforço para que nesse período difícil possamos então compartilhar um pouco, né, do sacrifício de cada um, no sentido de que certamente estamos dando além daquilo que daríamos se fosse presencial. Então, minha palavra de gratidão a cada professor, a cada servidor, a cada estudante que se propôs a estar conosco nessa jornada. Então, desejo, professor Sinésio, uma boa palestra, que possamos aprender muito. Certamente, por mais que conheçamos do assunto, iremos aprender muito com o senhor. Desejo aí uma boa palestra, uma boa noite a todos. Bom, boa noite a todos. Eu queria cumprimentar o presidente, diretor-presidente, professor Habib, pelo convite. Agradecer demais a oportunidade que está me dando para poder conversar um pouquinho aqui sobre alguns assuntos que nós gostamos demais, né? A professora Vânia, que permitiu aí abrir uma porta gigantesca para a gente fazer uma parceria entre a Universidade Federal da Paraíba e a FACAP, né? Nós estamos muito orgulhosos disso. A professora Socorro, que também
contribuiu demais para essa conexão, né? É, cumprimentar a professora Ivone, diretora financeira, provavelmente aquela que tem mais dinheiro aí para poder investir nas ações, aquela que vai nos ensinar e vai permitir que a gente faça os experimentos aí com os recursos. Então, professora Ivone, boa noite. Professor José Alberto, diretor executivo, as suas palavras de longo prazo que você já iniciou falando para os alunos, eu acho que é realmente o ponto-chave aqui da minha conversa, porque nós temos um planejamento para fazer e 4 anos passa rápido, 10 anos passa rápido, 20 anos passa rápido e daqui a pouco a gente já olha para trás e fala, meu Deus. Então, já introduziu aí uma das preocupações, que é o tempo, né? Então, eu fico muito honrado em fazer essa abertura oficial do semestre, cumprimentar os alunos, desejar aí um bom retorno e aqueles que estão chegando aí, umas boas-vindas. Como a professora Vânia já salientou, eu acredito que nós vamos fazer uma parceria, inclusive uma parte dessa nossa conversa hoje é tentar mostrar a direção que nós estamos planejando para essa parceria, né? Tentar trazer um pouquinho de informação para os alunos, sobretudo para aqueles que realmente percebem aí a importância da educação financeira e, sobretudo, da profissionalização da educação financeira. Né? Nós aqui da universidade também temos essa preocupação, temos feito essas ações nos últimos 14 anos aí intensamente. Criamos até um curso profissionalizante, ensino para o ensino médio, né, para professores do ensino médio da rede pública, para que eles possam incorporar educação financeira nas escolas públicas, né, e isso tem sido um avanço para nós, né. Então, diversos professores já foram formados na primeira turma, já estamos construindo a segunda turma, então isso para nós também tem sido uma luta para a gente poder profissionalizar ainda mais essa questão. Então, feito isso, eu acho razoável a gente iniciarmos aqui a nossa conversa. Sobretudo, né, eu já posso compartilhar aqui a tela. Acho que está compartilhada. Pronto, eu acho que já está compartilhada, né? Então, o tema aqui da nossa... do nosso diálogo, do nosso bate-papo, da nossa conversa, e eu fiquem à vontade para deixarem aí os registros, né? De antemão, eu começo aqui, inclusive deixa eu já fazer um agradecimento, né, ao professor Antônio de Satura, professor de empreendedorismo, que já me deu uma boa noite, e já liberou a turma de empreendedorismo. Acho também razoável a gente falar um pouquinho dessa parte aí da educação financeira importante para o nosso dia a dia. Bom, veja, a profissionalização da educação financeira com responsabilidade acadêmica. Por que, na realidade, essa conversa, esse tema, né? E por que o papel do planejador financeiro é importante e tão atual? Nós temos visto atualmente e recentemente, muito mais intensamente, a importância da educação financeira. E cada vez mais, muita gente falando sobre educação financeira, cada vez mais, muito aventureiro falando sobre educação financeira, e cada vez mais, algumas pessoas colocando outras pessoas em trilhos errados. Então, eu chamei essa ideia de profissionalização da educação financeira no sentido ideal para o momento, para que as faculdades, as universidades, né, aqueles que têm uma responsabilidade acadêmica, e chamar um pouco a responsabilidade, né, para, sobretudo, esclarecer ainda mais os alunos, por exemplo, né, por exemplo. Eu acho que a universidade, o departamento que trata com finanças,
Eu não deveria ensinar um aluno a fazer especulação. Eu acho que esses departamentos deveriam ensinar o aluno fundamentos, fundamentos mesmo com bastante profundidade, para que depois, se ele quiser fazer uma especulação, se ele quiser fazer um, né, no máximo, eu diria uma arbitragem, né, ele estivesse preparado para isso. Então, eu vejo o tom é esse. Então, qual é o nosso papel enquanto educadores, acadêmicos, universitários, para reunir pessoas que tenham interesses comuns e podemos aumentar a qualidade, né, das informações de educação financeira. Não somente ensinar um aluno a especular, mas ensinar que nós podemos participar de um mundo um pouquinho mais de longo prazo, mais planejado, mas com vistas também a outros mercados. Então, acho que isso seria o nosso papel principal. E justamente por isso eu vou trazer um tom aí, um pitaco, um pouquinho de provocação, no sentido da gente poder se juntar, reunirmos com alunos que queiram mergulhar nesse conhecimento, e assim podemos trabalhar com bastante dedicação e isenção, eu diria, né? Que a isenção também é importante. Muitas vezes esses cursos ou essas orientações de educação financeira vinda de determinados setores, né, da nossa sociedade tem um propósito, né? E às vezes tem um propósito que não é nada saudável financeiramente. Né? Então você vê isso muito, e eu acho que o nosso tom aqui deve ser nessa direção. Justamente por isso que eu estou gostando dessa parceria, para que a gente possa trazer um pouco da experiência que temos nesses 14 anos que eu tenho aqui de dedicação nessa área. Muita gente formada nessa área aqui comigo, muita gente está já no mercado, tem alguns que já estão em São Paulo, na Bolsa, né, trabalhando em gestão de carteiras, gestão de fortunas, e tem muita gente que me orgulha demais pela retidão, pelo profissionalismo, pelo comportamento ético, coisa importante que nós devemos, né, sempre prezar aqui dentro da nossa convivência acadêmica. Então, justamente esse é o tom aí da nossa conversa. Bom, eu costumo brincar um pouco com os meus alunos, sempre dizendo aquela máxima: diga com quem andas que eu direi para onde você vai. Ou, né, vamos saber com quem que você está, porque daí eu tenho o seu pensamento. Então, eu vou falar um pouco aqui do que é o professor Sinésio, né, rapidamente, obviamente. Né, eu sou economista de graduação, mestrado em economia, doutorado em economia, e tenho um pós-doutorado em economia financeira. Né? Sou professor titular da Federal da Paraíba, nos programas de pós-graduação em economia e administração, e ainda tenho um projeto de extensão chamado Sala de Ações, que é esse projeto, né, que está dando a roupagem aqui para a nossa conversa. Fui coordenador do GAP, eu estou aqui desde 2002 na Universidade Federal. Eu sou de origem paranaense, então eu cheguei aqui em 2002, sou formado no Paraná, depois passei por Minas, no mestrado, depois em Viçosa, depois fui fazer doutorado em Pernambuco, na Universidade Federal de Pernambuco. Fui orientado do professor Ricardo Chaves, que é um elo aqui no nosso diálogo, e depois vou fazer pós-doutorado em Porto Alegre, na área especificamente de finanças, por um programa que na época era SETE na CAPES. Então, eu estou meio que transitando, meio nômade aí no Brasil. Bom, cheguei aqui em 2002, em 2003 assumi a coordenação de assessoria e pesquisa de planejamento do Departamento de Economia, fiquei lá por 2 anos, assumimos a coordenação da pós-graduação em 2005 e 2007 na primeira gestão,
em 2007 e 2009, na segunda gestão, e a primeira gestão foi fundamental, porque nós tínhamos aqui um curso que estava com nota 3, quase caindo, e a gente, porque a gente tinha um fantasma aqui, Campina Grande tinha sido fechado pela CAPES, e a gente tinha perdido alguns professores que estavam se aposentando, então a gente acaba de chegar e o curso estava sendo avaliado. E nós assumimos essa empreitada, naquela época a gente estava com o curso 3 indo para 2, e 2 fechava mesmo, né? E aí nós conseguimos reverter essa situação com uma outra percepção, uma percepção profissional, né? Colocamos alunos para produzir artigos, colocamos pesquisas na frente de tudo quanto é objetivo do departamento e do programa de mestrado. Enfim, em 2010, nós, 2011, nós colocamos aí nota 5 no nosso programa, depois montamos um curso de doutorado, que já está em excelência, montamos um curso profissional, de mestrado profissional em gestão pública, montamos um curso de EAD à distância de gestão pública municipal, e ainda montamos esse curso de especialização agora de educação financeira para o ensino médio. Então, fizemos aí nos últimos anos uma trajetória bastante forte, e acho que a gente tem tido um sucesso aí nessa gestão. Fui chefe de departamento de economia, 2013-2014, a primeira gestão, depois 2015-2016, e assumi em 2016 como diretor científico do IDEP, que é o Instituto de Desenvolvimento da Paraíba. Passei lá também um ano e pouquinho, né? Fui conselheiro do Conselho Regional de Economia, e atualmente eu sou diretor regional da APIMEC. E que é a APIMEC? A Associação dos Profissionais de Investimento do Mercado de Capitais, né? Até 2010 e 2020, porque agora a gente já não tem mais uma regional, a gente tem uma nacional e a gente fica representando com o escritório aqui. Então, a APIMEC é uma certificadora dos analistas de mercado. Né? Então, eu tenho feito essa atuação nessa associação e é um ambiente que me dá uma linguagem bastante profissional, inclusive para traduzir aí para os alunos que estão entrando no mercado. Fui funcionário de uma cooperativa lá no Sul, de 1980 a 1990, que permitiu aí uma série de experiências na área de análise contábil, porque eu sou técnico em contabilidade no curso secundário. Então, usava isso e fazia análise de balanços, né? Atualmente, a gente construiu aí uma parceria chamada SGE Consult para dar sinergia ao projeto de extensão da UFPB. Então, o projeto de extensão universitária significa o quê? Significa que você deve chegar ao público lá fora. Então, a gente permitiu, a partir de uma conexão com o setor produtivo, a entrada dos alunos no setor produtivo de uma forma muito mais célere, né? Muito mais rápida. Então, a gente tem aí uma parceria com corretoras, a XP, Banco Santander, a gente tem parceria com faculdade particular aqui, nós temos parceria, tudo por intermédio dessa SGE Consult, que é realmente quem dá a possibilidade da gente montar essas estratégias, remunerar meus alunos de forma mais, em termos de bolsas, né? Às vezes eles recebem incentivos dessa forma. Então, bom, não abandonei as minhas pesquisas, vocês podem depois dar uma visitada no meu currículo Lattes, eu tenho feito pesquisa na área de mercado financeiro e modelos econométricos, né? Tenho diversos trabalhos aí, de estudo de volatilidade, política monetária, né, previsões e modelos de gestão de risco. Então, é o meu divertimento na universidade, é essa área de mercado financeiro, mercado de capitais, sobretudo, onde eu costumo desenvolver técnicas básicas e técnicas avançadas para participar desse mercado. Bom, feito essa primeira observação, eu chamaria a atenção de vocês para esse gráfico, para começarmos nossa conversa. Veja, esse é um gráfico diário do índice Bovespa, né, que eu retirei agora no finalzinho da tarde para apresentar para vocês, e
jogar aquela provocação. O que é que vocês estão vendo aí? Né? O índice Ibovespa, que é um índice que representa um termômetro do mercado nacional. Né? Então, veja, você observa aí, obviamente, para quem já faz uma análise gráfica, para quem já percebe aí uma dinâmica de preços, você já verifica aí uma tendência de baixa. Uma tendência forte de baixa. Né? Esses candles aqui, vermelhinhos aqui, são tudo candles de queda. Abre aqui e fecha aqui. Então, é queda. A média está aqui, os preços abaixo da média, você está caindo, o mercado está... Então, você abre essa janela aí de junho, né, depois julho, agosto, você fala, meu Deus do céu, o que, que eu estou fazendo aqui? Ó, 129 mil, caiu para 116, e que danado é isso? Bom, os mais apressados, obviamente, já se assustam. Mas quando você abre essa janela para uma percepção um pouquinho maior... Olha onde é que nós estamos. Isso aqui vem de 2018, comportamento completamente razoável, ó, de crescimento, queda, crescimento, queda, crescimento, queda, crescimento, queda. O que é essa queda? Essa queda é uma correção natural, ó. É uma onda. Ó. Vai, depois vem a pandemia. A pandemia tem esse desastre aqui justamente porque a economia foi desligada por 2 meses ou 3 meses. Do interruptor. Então, tudo parou. Então, a incerteza ficou muito grande, então você tem uma correção mais expressiva. Mas, entretanto, a partir de abril, maio, já começou a recuperação, e começou uma recuperação, talvez a mais rápida recuperação da história do Brasil. E também tem países também que repetem isso aqui. Mas aqui foi muito acelerada a recuperação, ó. Né? Então, você tem aqui um 60 mil, ó, né? E estava lá em 120, 116, ó. Caiu para 60. Mas a recuperação, olha como se dá, do mesmo jeito aqui, ó. Vai, sobe, corrige, sobe, dá uma corrigida aqui de novo. Então, aquele primeiro gráfico assusta, mas é quando você olha aqui, você ainda olha uma tendência de alta. Aí olha uma tendência de alta e você fala, meu Deus, como é que eu me comporto nesse mercado de capitais? Né? Porque como é que eu posso permanecer aqui? Então aqui, pessoal, entra uma questão muito importante, que é o objeto da nossa aula. Eu vou só lembrar vocês aqui, que essa semana... Né? Esse Howard Marks, né? Ele está nesse site aqui, ó, Oaktree Capital. Esse é um gestor de fundo internacional que ele tem na carteira dele, não é 1 milhão de reais, não é 10 milhões de reais, não é 1 bilhão de reais. Ele tem na carteira dele 120 bilhões de dólares. Talvez seja um dos maiores gestores no planeta. Né? E ele lançou aí, final de julho, uma carta aos seus acionistas. Né? E ele chama atenção para exatamente esse gráfico que nós estamos vendo aqui. Ele chama atenção justamente para esse comportamento gráfico, né, que assusta muita gente. Mas, entretanto, né, esse gestor ele está questionando diversas questões aqui importantes. A primeira, né, é a capacidade de se prever o futuro. Né? Isso é difícil, isso é muito complicado. Você não tem ferramentas que você possa fazer uma previsão segura para 2025, 2026. Previsão não é uma tarefa fácil. Você pode fazer uma previsão para mês que vem, para daqui 2 meses, pega uma ferramenta econométrica, monta um modelinho de modelo ARIMA, modelo, né, de previsão, que você tem ali uma capacidade máxima de 6 meses para fazer um,
uma atuação. Eu já tive, inclusive, alunos meus que têm acertado a inflação, dado a história passada, geralmente 99%, 100% até, né? Ou seja, previsão acertada por um modelinho Arima, da taxa de inflação, mas para um mês, para dois meses, mas ninguém consegue enxergar isso para 5 anos, para 6 anos, porque tem aquilo que o Nassim Taleb chama de cisne negro nessa história. Você aparece de vez em quando com uma pandemia, não tem capacidade de prever isso. Alguns movimentos políticos, alguns movimentos, né, guerras internacionais, desequilíbrios no mercado de petróleo, algum problema geopolítico. Então, sempre vai ter alguma coisa que pode atrapalhar a vida de quem se habilita a fazer previsões. Entretanto, tem uma outra questão que é mais importante ainda, que é você ter capacidade de analisar o ciclo econômico. Que ciclo que nós estamos passando? Que é diferente de previsão, né? Então, você tem aí uma discussão muito interessante a respeito desse... vamos fazer previsões ou vamos estudar cenários, né? Qual é a importância do planejador financeiro para estudar cenários ou para fazer previsões? A questão dele é exatamente essa, e eu trago aqui para vocês, e deixo aqui, obviamente, registrado para vocês. Eu tenho aberto uma janela de discussão aqui no meu projeto, na minha aula de derivativos, que eu estou ensinando mercado de derivativos. Também ensino o mercado de gestão de risco, né? Então, essas questões são questões que estão sempre aí na crista da onda para a gente poder trabalhar. Olhar cenários, olhar ciclos, e aquela empresa, aquele setor, aquela direção, ela está dentro do ciclo econômico mesmo? Então, esse cenário de médio e longo prazo é importante a gente treinar, a gente estudar, a gente observar. O que é que está pegando agora na economia mundial? O que está pegando agora é um processo inflacionário. E não é um processo inflacionário do Brasil, é um processo inflacionário do mundo todo, né? E todo mundo está vendo aí que quando a inflação aparece, as coisas ficam um pouco perturbadas. Aí nós temos a reboque uma taxa de juros, né? E uma taxa de juros que chega a patamares que aí você começa a perceber: o que que eu faço agora? Eu vou comprar ações ou vou comprar títulos do Tesouro, né? Então, entender isso, entender essa dinâmica, tentar verificar que ciclo que nós estamos para podermos surfar aqui nesse momento de econômico, eu acho que é um papel do planejador financeiro. Um planejador financeiro que tenha fundamentos, né? Não aquele que está necessariamente somente pensando em operar mercado ou operar volatilidade. Então, esse equilíbrio, né, que eu acho que é o maior tom aqui da nossa conversa hoje, esse controle emocional, né, que a gente deve ter, esses fundamentos, a disciplina, né, que a gente deve obter, colocar dentro de uma estratégia, né? Eu acho que a gente deve treinar os alunos, a gente deve montar uma equipe para que a gente possa entender isso de uma forma muito mais robusta. Por isso que eu acho necessário a gente montar estratégias de fundamentos, de educação financeira, de planejamento financeiro, né, de orçamento. Como a professora Ivone disse, né, não é tão difícil, né, mas falta alguém ali para poder organizar, orientar e discutir. Na minha geração, na geração dos mais antigos, aí na década de 70, na década de 80, nós tínhamos inflação aí muito longe dessa que nós temos hoje. E naquela época a gente não tinha esse hábito de parar, planejar, porque tudo era muito consumido pelo processo inflacionário. Mas o mundo ficou mais civilizado, depois você começou a ter taxas mais baixas de inflação, um controle muito forte da inflação, né? Entretanto, neste momento nós estamos passando por um processo aí de descolamento da inflação,
seja ela por um processo de que já estão até apelidando aí de um terceiro choque do petróleo, né? Uma vulnerabilidade no mercado aí de petróleo, de energia, né? Sustentável, né? A agenda ESG tem dado um tom aí para esse consumo de combustível fóssil. Então, isso está trazendo uma espécie de dificuldade aí, né? E além disso, nós estamos saindo de uma pandemia em que houve uma emissão de moeda em todos os bancos centrais, né? Todos os bancos centrais do planeta veio em socorro aí a esse processo, emissão de moeda, e emissão de moeda naturalmente é um processo inflacionário, mesmo que a gente tenha um processo. Então, isso é um mal que acomete aí, inclusive, Howard Marks, né, que é o tom dessa carta que ele está fazendo aos seus investidores, chamando atenção para a profissão dos economistas, aqueles que têm a pura incumbência de fazer previsões, separando os economistas que fazem previsões dos economistas que estudam cenários, né? E aí você começa a ter algumas alternativas aí, ou seja, que momento agora, inclusive resgatando aí um pouco o Benjamin Graham, aquele investidor inteligente, né, é o momento agora de você usar a sua inteligência financeira para verificar que ponto que nós estamos, até para reposicionar ou reorganizar a nossa perspectiva e nosso planejamento de médio e longo prazo. Então, essa seria, eu acho que, a principal mensagem aí do Howard Marks. Howard Marks está hoje para o John Maynard Keynes na década de 30, né? Porque o John Maynard Keynes também era um gestor de carteira. Então, ele também foi premiado gestor de carteira. A fala de Howard Marks tem um pouco a direção de John Maynard Keynes. Então, eu gostaria até, né, da gente abrir um espaço para discutir um pouquinho mais esse trabalho, esse paper, para a gente poder organizar aí uma reflexão que está aí permeando as rodas de finanças nos últimos 15 dias. Né? Então, acho que vale a pena a gente parar, estudar e chamar atenção para essa história do profissionalismo da educação, do educador financeiro, né? Para que a gente possa preparar o ambiente para que entenda mais, entenda de uma forma menos viesada, né, os fundamentos desse processo. Eu até diria, a gente tem que entender um pouquinho de macro, sim, porque nós queremos saber que ciclo nós estamos, como é que está o hiato do produto, em que momento a gente está agora da economia, a gente já recuperou, a gente tem espaço ainda para... A gente tem gargalo ainda para crescer na velocidade que a gente cresceu a partir de maio e junho do ano passado. Então, será que nós temos isso? Que ciclo que nós estamos da economia mundial? Será um ciclo de energia? Né? Será um ciclo de tecnologia? Será um ciclo de energia renovável? Qual seria realmente o ciclo? Ciclo do agronegócio? Então, nós temos aí um ambiente para estudar, profissionalizarmos e podemos entender um pouquinho melhor. Como é que esses grandes gestores vão se comportar para proteger o patrimônio daqueles que confiaram, né? Ou seja, eles estão ali justamente para poder proteger e, de certa forma, rentabilizar. Mas, no mínimo, proteger o patrimônio daqueles que estão confiando a eles essa história. Bom, então, feito essa primeira preocupação, essa primeira abordagem de olhar o gráfico, verificar que nós temos ciclos, verificar um discurso que nós temos que entender, né, que momento que nós estamos agora, de aumento da taxa de inflação, aumento da taxa de juros, como é que está o câmbio, né, como é que está a desvalorização cambial, né? Então, como é que está no spot, como é que está no futuro, né? Qual é o nível que está sendo negociado, como é que está a dívida do governo, como é que está
a dívida mundial, como é que está a emissão de moeda. Então, isso seria realmente a gente se profissionalizar na nossa estratégia de participante desse ambiente de finanças, né? Bom, aí vem um segundo ponto. Perguntaria a todos aqui, você consegue poupar? Né? Nossa estratégia inicial é fazer essa pergunta e verificar, porque não tem como você participar do mercado financeiro de bolsa, né, se você não consegue garantir uma parte da sua renda, né, não consumida. Então, a ideia é, você consegue fazer esse planejamento? Qual é o papel do planejador financeiro aí? Qual é o seu controle emocional para poder participar desse ambiente? Né? Então, geralmente a resposta é, nunca me sobra dinheiro para poupar. Professor, a inflação está muito alta, eu não estou conseguindo mais. Né? Então, como é que a gente faz para sobreviver? E se você consegue passar por isso, qual é o seu horizonte de tempo na poupança? Porque não adianta você montar uma carteira, uma caderneta de poupança no sentido mais literal, ou seja, poupar, consumir menos do que ganha, né? E guardar um dinheiro, se você não tem um horizonte de tempo para esse dinheiro. Qual é o horizonte? Ou seja, você quer comprar alguma casa, você quer fazer uma viagem, você quer comprar um bem, o que é que você quer necessariamente fazer com essa poupança, né? Eu vou aqui emprestar, né, do Mauro Halffield, nesse livro dele aqui, ó, né, ele faz uma síntese de um gráfico do Modigliani, Ciclo da Vida Financeira. Pessoal, isso é verdade. Ciclo da Vida Financeira é verdade. E acho interessante vocês observarem com calma. Veja, vamos imaginar que isso aqui seja a idade de vocês, de 20 anos, 30 anos, 40 anos, 50 anos, né? Isso é certo que vai acontecer com vocês. Olha como é que é o ciclo, né? Olha como é o ciclo. Então, lá nos primeiros 20 anos de vida, 25 anos, de 20 a 25, você está aqui na faculdade se preparando, definindo seu objetivo, entendendo qual a sua vocação, já se capacitando, já se preparando para o mercado, já olhando o horizonte, mas você vai ter aqui a definição do objetivo de vida, praticamente. Né? Onde você vai fazer um curso de superior, onde você vai se preparar, onde você vai se planejar, né, para que você possa... se capacitar, digamos, 4 anos, 5 anos, dentro de uma faculdade, pegar capital humano, e aí, essa curva, com certeza, ela está sempre aumentando, porque você está jovem, 20 anos, né, tem uns objetivos bem definidos, você vai encontrar sua área de conforto, sua zona de conforto. O que é sua zona de conforto, enquanto aluno? É aquela área que você não precisa fazer muito esforço. O professor está falando ali na frente, você já está tirando aqueles insights, você já está empreendendo, né? Então você observa ali umas falas, o professor está falando ali, eu já estou na boa aqui, então você já começa a fazer o seu próprio teste vocacional, eu me dou com isso aqui. Ah, mas eu não sei tocar violão, não adianta eu querer ser artista, mas eu sei fazer cálculo, eu sei fazer ponte, eu sei fazer artesanato, então você encontra o seu objetivo, né? Aí, entre 20 e 30 anos, né, você já vem... vamos imaginar que você já está nos 30 anos, já está empregado, já consegue guardar um dinheirinho, já começa a fazer uma poupança mais significativa, já repõe o gasto que você teve para se capacitar. Né? Então, você sempre tem essa perspectiva ali nos 30 anos, já começa a pensar em investimento. 28, 30, 32, 35... Em geral, quando chega no 38, 35, 40, já tem uma família. Em média, pessoal, é assim. Né? Então, quando você já tem família, já, as responsabilidades já são outras, mas você ainda continua produtivo. Observe que a sua linha laranja ainda continua para cima. Você está, objetivamente, já... Né, apesar de ter família, já tem mulher, já tem filho, já tem... Então, já constituiu uma família, mas você continua naquela fase 40, 45, né? Aí você já começa a chegar naquela fase de começar já, epa, agora eu vou começar a fazer um seguro, começar a me precaver,
começar a fazer uma proteção, fazer um patrimôniozinho mais para que você possa garantir aí esse ponto máximo. Esse ponto máximo, que em geral é de 50, 55 anos, né, até 60 anos, né, você vê aí que você chega no máximo da sua capacidade produtiva. Então, veja que isso é natural. Né? Isso não é algo que não vai ser assim como uma máquina. Isso vai acontecer numa margem aí de 45, 48, 50, 55, aí 60 anos. Mesmo porque, quando chega nessa idade, aí você já começa a ser incomodado pelos alunos novos que estão chegando. Né? Você já tem os alunos que estão já querendo aquela área de professor, já está querendo aquele setor que você trabalha no banco, já tem pessoas com uma capacidade... Como eu fui aqui. Aqui atrás também a gente foi assim, a gente foi chegando, foi conquistando, foi... As pessoas vão se aposentando, né? Então você vai conquistando esse espaço, mas chega numa hora que você, naturalmente, começa a declinar, seu rendimento passa a ser decrescente. Né? E aí você tem um gap aqui de 50, 60 anos, que a sua atitude é completamente conservadora. O seu rendimento já é decrescente, então qualquer erro seu é fatal. Né? E a partir dos 65 anos, geralmente eu aposento. Né? A pergunta é, será que eu me preparei nesse ciclo financeiro para chegar nessa atitude conservadora e para chegar nessa aposentadoria de uma forma saudável? Será que isso aconteceu? Né? Será que eu posso agora aproveitar o sol, a beira-mar, olhando com calma, bem tranquilo? Né? Será que eu me preparei olhando o tempo passar todinho aqui com essa historinha toda aqui? Né? Então, vocês que estão chegando aqui, saibam que isso vai verdadeiramente acontecer. E verdadeiramente a gente tem que preocupar com isso, porque mais cedo ou mais tarde, vocês vão chegar aqui nesse ponto. Né? Então, fica aqui já o primeiro momento da nossa conversa. Né? Então, veja, o que é que a gente precisa fazer aqui nesse início? Eu chamo, né, de engenharia financeira. Né? Eu chamaria aqui, já começar a pensar na engenharia financeira. Como é que eu posso fazer uma engenharia para que eu possa ter exatamente aqui na frente uma zona mais tranquila de vida? Né? Então, eu já imagino aqui que eu estou aqui planejando isso. Veja só que coisa legal. Né? Engenharia financeira está, em geral, associada à mágica dos juros compostos. Acho bom vocês pensarem nisso. Veja só o exemplo. Né? Vamos imaginar um caso bastante simples. R$100 a 0,5% ao mês. Continha simples que vocês podem fazer. Né? Então, eu tenho ali uma álgebrazinha ali da matemática financeira, que você vai depositando R$100 todo mês, sistematicamente você deposita R$100 e consegue um rendimento de 0,5% ao mês. Ainda não estou falando aqui se isso é real, se é nominal. Estou fazendo uma conta aqui, né, para a gente imaginar como que é essa engenharia financeira e como que é a mágica dos juros compostos para quando está a seu favor. Porque a mágica dos juros compostos contra você, ela é perniciosa, ela acaba com a tua vida. Mas se você souber usá-la a seu favor, melhor. Então, eu estou falando aqui em R$100. Nada tão significativo. Em 5 anos, veja só o que, que o juros compostos faz. 5 anos eu depositando 60 depósitos de R$100, eu vou ter, no final, a 0,5%, 7.011. Então, veja que eu depositei 6 mil. E já tenho 1.011 a mais. Se eu colocar 120 depósitos, né, eu já passei para 16, mas eu depositei quanto? 12. Então veja que eu já subi aqui de 12 para 16. Né? 16 é o estoque final a 0,5% ao mês. Aí eu vou para 180 meses, 15 anos. Então eu depositei ali 18, mas eu já tenho 30. Olha aí, a 0,5%. R$100. Né? Olha lá, 20 anos, ou 240 meses, né? 46 mil, e eu só depositei 24, já dobrei. Ó. Né? Praticamente está dobrado aqui já. Né? Se eu pegar 30 anos, né? 100 mil reais, e eu só depositei 36. Olha o crescimento que esse danado de juros compostos fez
na minha carteira de R$100 ao mês a 0,5%. Só para vocês terem uma ideia, pessoal. Só para vocês já começarem a pensar naquela curva que está subindo, né? Aí o que que acontece aqui? Olha só que curiosidade. Eu depositava 100, certo? Depositava 100 a 0,5% durante esse período todo. No final eu vou resgatar 0,5%, eu resgato 504. Então, muito superior ao que eu depositava. Certo? Então veja que agora eu vou, desses 100 mil, se eu tirar 0,5%, eu vou estar resgatando 504. Então, essa é a lógica da engenharia financeira necessária para a nossa conversa, né? E se eu subir isso aqui para 1,5%? Aí eu pergunto, bom, 1,5%, será que eu encontro isso no mercado financeiro? Será que eu encontro algum produto que me renda 1,5% ao mês? Bom, é o desafio do planejador financeiro, do assessor de investimento, né? Do estudioso em mercado financeiro, é o desafio encontrar algum produto que renda 1,5% que ele possa capitalizar isso pela mágica dos juros compostos. Então veja o que acontece aqui em 60 períodos quando eu passo de 0,5% a 1,5%, usando o mesmo regime de capitalização. Olha lá, de 7 já foi para 9, de 1,5%. Olha o que acontece em 120, de 16 foi para 33, 1,5%, R$100. 180 meses, 91 mil, 1,5%, R$100. 240 meses, 234 mil, né? 1,5%. Adivinha o que acontece aqui? 360 meses. 1.432.000. Então, essa historinha, pessoal, é a historinha que eu posso contar agora para que vocês possam olhar o horizonte de tempo e verificar que ao longo do tempo, né, você criou uma aposentadoria com R$100. Se você tiver um planejamento, uma disciplina, um controle emocional para perseguir alguma coisa que te renda 1,5% ao mês, olha que não é fácil, não. Mas também não é impossível. A gente deve estudar produtos que capitalizam nessa forma. E a gente encontra. Né? A gente encontra, sim. E logo mais eu vou falar para vocês sobre isso. Então veja, agora eu tô retirando, sacando 0,5% do valor que eu tenho 30 anos. Então eu fiz aqui a aposentadoria não, a bolsa de estudo de um filho, para ele poder estudar, né, ajudar aqui, ó, 7 mil eu tiro por mês desse valor que era R$100. E é R$100 chamado filho 001. Aí mais R$100, filho 002. O filho 001 já tem aí um rendimento para ele fazer um curso, né, lá nos seus 20, 25 anos, já pode já sacar uma quantia que vai ajudá-lo muito a hora de se capacitar. Então perceba o que a gente está chamando atenção. Duas coisas importantes. A disciplina de você estar sistematicamente depositando uma quantia irrisória, praticamente, R$100, né? A educação financeira de encontrar e saber exatamente que produtos que você tem à disposição que possa permitir você, né, capitalizar, se o mês você não consegue capitalizar um meio, consegue 0,80, no outro mês 2,5, no outro mês é a educação financeira. É a sua apreensão de conhecimento que vai te dar permissão a fazer isso. Né? E aí eu tenho aqui mais um exemplo, que é um exemplo que está no Mauro Ralf, inclusive com um pouquinho desatualizado em termos de valores, mas veja o que ele fala a respeito do segundo carro que você pode ter na sua família. Olha o que ele pode permitir para você. Um carro para levar as crianças à escola. Né? Então veja, você comprou o carro, o primeiro vai para o pai, e o segundo para levar a criança para a escola, ou fazer compra, essas coisas. Mas veja só o gasto desse carro. Né? Só seguro, se você fizer, R$83 por mês. PVA, tem que pagar, imposto. Né? R$50 mil, R$50 por mês.
manutenção, sempre vai ter uma troca de óleo, um pneu que corta, alguma coisa assim, né? Então, 66 por mês. Depreciação. O carro se desvaloriza, naturalmente. Então, vou colocar aqui 10%. Então, R$166. Custo de oportunidade é, se eu não tivesse comprado esse carro e tivesse depositado em uma caderneta de 6% ao ano, eu teria R$100 por mês aqui. Não vou nem colocar nem as multas, nem os pagamentos de estacionamento e nem gasto com gasolina. Certo? Então, vou deixar aqui em branco. Então, aqui é só as questões mais... Então, veja que eu gastei aqui por ano nesse carro de 20 mil, 5.600, o que me dá um gasto mensal de 466. Fazendo aquela mesma continha, olha o que esse 466 vai render. 60 períodos, 120 períodos, 180 períodos, 240 períodos, 360 períodos. Qual vai ser o resgate? 2.345. Esse é o ponto da engenharia financeira para quem está fazendo planejamento financeiro. Levar em consideração os juros compostos, levar em consideração a disciplina, levar em consideração o método que você vai utilizar para fazer o seu planejamento financeiro. E aqui eu estou só fazendo uma introdução de forma grotesca até, mas só para que vocês possam incorporar a importância desse planejamento de longo prazo, de 30 anos, de 20 anos, de 15 anos, que seja, mas que você, se você chegar em casa hoje e lembrar dessas continhas e já parar para pensar por 5 minutos sobre esse assunto que nós estamos falando, eu já me tornei um vencedor aqui hoje por ter trazido essa informação para vocês. Óbvio que isso está de uma forma muito mais facilitada hoje pelos aplicativos, mas parem para pensar um pouquinho o que é a disciplina, o controle emocional e o método que você vai utilizar para participar, né, dessa mágica. Uma coisa importante é você ter o hábito, né, seja o hábito de registrar, seja o hábito de planejar, né? Então, esse hábito adquirido vai permitir que você seja ou tenha uma educação financeira de forma... Aí sim, aproveitar tudo isso que o mercado está oferecendo, que tem inúmeras coisas que o mercado tem oferecido aí, né? Então, essa é uma questão importante, né? Então, vamos só fechar essa primeira parte dizendo o seguinte: a primeira disciplina é guardar uma parcela da sua renda. Primeira coisa, né? Porque você deve ter aí, né, um horizonte. Você vai abrir parte daquela renda que você está poupando de consumir hoje para consumir no futuro de uma forma mais qualificada, né? Ou seja, você vai trazer um bem-estar no futuro melhor do que o que você pode fazer hoje. Então, guardar um pouquinho, fazer os juros compostos, o dinheiro trabalhar para si. E você, lá na frente, poder consumir naquilo que você planejou, é o objetivo principal aqui. Lembre-se que você vai enfrentar o declínio da capacidade produtiva. Lembre-se do gráfico, sempre. Esse gráfico, ele é fatal. É importante a gente ter isso em mente, né? E aí é que vem a nossa historinha do nosso tema de hoje. Planejador financeiro. Óbvio que aqui tem várias nuances. Óbvio que a gente vai ter que conversar muito mais vezes. Óbvio que a gente vai ter de disciplinar, trabalhar, entender, né? Aonde é que tem alternativas para esse planejamento financeiro? É, além da renda, do meu salário, da minha renda que eu vou poupar, aonde mais eu posso encontrar dentro desse planejamento um horizonte de longo prazo, né? Como que eu posso me orientar por isso? Então, eu vou aqui abrir um espaço para falar sobre o mercado de capitais. E eu não estou necessariamente falando do mercado de capitais somente do Brasil, mesmo porque nós estamos num ambiente agora de globalização, de capacidade de investimento em outros países. Basta você entrar numa plataforma, né, num aplicativo, você já tem informações a respeito do mercado externo, né, de como que se comporta
né, a avaliação do mercado externo. Então, a gente, educando para entender um pouco o mercado doméstico e quais são as técnicas, quais são os motivos para a gente fazer isso, então, a gente pode depois generalizar isso para o mercado internacional. Dentro da mesma perspectiva que a gente acabou de falar a respeito do Howard Marks. Ou seja, que ciclo econômico nós estamos atravessando? Que momento macroeconômico nós estamos passando? Então, aqui, eu abro um espaço para a gente conversar a respeito, primeiro, da importância de você se juntar em um grupo para que você possa, com aquele grupo que tem aqueles objetivos comuns, né, se preparar, se fortalecer, criar musculatura para participar do mercado. Né? Então, é aí que entra a nossa proposta aqui. Né? Eu estou fazendo essa aula meio que no sentido de, primeiro, chamar a atenção da educação financeira, falar sobre o planejador financeiro, mas, sobretudo, de oferecer para vocês um espaço, um ambiente que nós possamos trabalhar juntos. Né? Então, não adianta eu vir aqui fazer uma palestra bonita, bacana, cheia de entusiasmo, aí, o que é que nós vamos fazer agora? Não, nós estamos vindo aqui justamente para oferecer para vocês um ambiente de exercício, de treinamento. E para que eu possa convencê-los da importância disso, eu vou trazer a experiência do nosso projeto. Né? Eu vou trazer um pouco da informação, como que a gente desenvolveu isso aqui, que eu estou interessado, juntamente com a professora Socorro e juntamente com a professora Vânia, em oferecer para vocês um ambiente, uma alternativa para a gente treinar, para a gente se educar, para a gente participar do mercado financeiro, mercado de capitais, para a gente olhar um horizonte de médio e longo prazo, para a gente estudar perfil, para a gente estudar orçamento, para a gente estudar soluções de dívidas, para a gente se preparar. Agora, isso não cai assim do dia para a noite. Você pode até entrar no Google, entrar no YouTube, encontrar diversos cursos, mas aquele que vai oferecer um treinamento e um modelo diferente, né, é exatamente esses projetos de extensão, esses projetos universitários, em que nosso propósito é ser isentos, né, é ter isenção na hora de ensinar o aluno e não ficar, né, entrando nas ondas, entrando... Ah, vamos comprar agora bitcoins. Não, agora vamos entrar numa pirâmide de games. Vamos entrar numa pirâmide aí de... Tá tudo legal, a gente... Não, é elucidar. É fazer com que a gente treine. Eu acho que o segredo maior de participar desse mercado é você treinar bastante, é você entender. Né? Em algum momento você vai errar? Vai. Mas o que você tem é que mitigar esse erro. Né? Entretanto, como é que isso aparece? Com treino. Né, com participação, com orientação de professores, de especialistas de mercado, de ordenamento no método, né, na forma da gente estabelecer uma estratégia. Então, esse seria realmente um enfoque maior aqui, né, do planejador financeiro, do assessor de investimento. E eu vou falar um pouco mais para vocês sobre isso. Vou falar um pouco da experiência nossa, do nosso projeto, e mostrar para vocês já como a gente poderia trabalhar juntos na construção desse conhecimento, dessa educação financeira, que não é somente o planejamento e o orçamento familiar, mas é uma educação financeira geral, de inteligência mesmo, de estratégia, de engenharia financeira, de horizonte. Então, essa é a ideia. Em 2007, eu construí um projeto chamado Mercado de Capitais, Processo de Seleção de Carteiras Ótimas na BMF Bovespa, e batizei de Sala de Ações. Veja, em 2007, em 2008, veio a crise financeira internacional. Eu estava mergulhado naquele processo. Em 2007, a gente abriu o projeto porque nós tínhamos um curso no mestrado aqui que não tratava desse assunto. Então, eu fui ao mercado, entender o que estava acontecendo, trazer para dentro da universidade. Na primeira palestra que nós trouxemos de fora, em 2007, alguém para falar sobre o mercado, a sala ficou abarrotada de gente.
né? Aí foi, bom, vamos investir nisso aqui. Quando chega em 2008, o Lehman Brothers quebra e traz uma crise internacional, mas foi excelente para o nosso projeto, porque foi um aprendizado enorme. A gente passou por uma turbulência, a gente aprendeu muito, a gente se educou muito, né? Em 2010, 2011, a gente já estava se recuperando. Tanto é verdade que em 2009 eu fui fazer meu pós-doutorado na área. Em 2010, a gente gerou um clube de investimento para exercitar ainda mais com o dinheiro dos próprios alunos, com o dinheiro dos próprios professores. A gente estava fazendo Horizonte, né, de 2010, 2012. Né? Aí chegou uma outra pequena crise em 2012, 2013, e a gente resolveu criar uma outra célula dentro do nosso projeto chamada de Educação Financeira, onde a gente ampliou um pouquinho mais. E vou dizer por quê. Porque não adianta a gente simplesmente ficar bons tecnicamente. É interessante que a gente tenha uma empatia com o mercado. Seja ele para você orientar alguém, seja ele para você participar do mercado, mas que você consiga conversar com as pessoas, né? E isso faltava muito no nosso projeto. Então, entregar um aluno para o mercado bem preparado, mas que não conseguia dialogar com o seu potencial cliente, com o seu potencial patrão, né? Então, era uma coisa que me incomodava. Então, foi aonde nós criamos em 2014 para 2015, nós criamos uma célula mais chamada de Educação Financeira, né? Troquei até o nome do projeto e passou a ser Seleção de Processos Alternativos de Planejamento e Investimento, ainda batizado Sala de Ações, o FPB. Qual era a ideia? Educação financeira. Então, veja, pessoal, além de vir dar um toque, chamar a atenção de vocês, a gente está também trazendo uma experiência para que a gente possa reunir pessoas para trabalhar nessa área. Vamos lá, qual é o objetivo? Acompanhar o desempenho diário, elaborar relatórios de orientação de investimento, identificar potenciais carteiras de investimento, estimular produção científica na área de finanças e, sobretudo, preparar um profissional para o mercado financeiro. Esse é o principal objetivo, desde 2007. Nós atualizamos ele em 2014, mas esse sempre foi o nosso principal objetivo, né? Eu fui atrás do mercado, ver a linguagem, para trazer o mundo real para dentro da faculdade. Entretanto, eu passei a oferecer alunos muito mais preparados para o mercado, né, para participar do setor produtivo, já aí com o exercício, com disciplina, com treino, com teste de estresse. Né? Até com teste de estresse nós oferecemos os alunos. O que quer dizer esse teste de estresse, pessoal? Quer dizer o seguinte, que é na universidade, que é na faculdade, que é no laboratório, que é no projeto, que você pode errar. Mas é ali que você fica sob pressão. É ali que você vai revelar a sua conduta sob pressão. Então, ali, você vai sentir o peso de ter que tomar uma decisão em 15 minutos, em meia hora, em 30 minutos, em 2 dias. Então, você precisa treinar isso, porque o mercado cobra isso de você. Então, preparar o profissional para o mercado financeiro, para ser um planejador financeiro, é uma tarefa que compete aos professores acadêmicos, porque ele tem o tom de testar o seu estresse, de falar assim, ei, você está sob pressão hoje, como é que você reage? Tem aluno que sob pressão cola. Vai lá e cola a prova todinha. Tem aluno que não deixa vazar um milímetro dos seus valores, da sua conduta, da sua ética. Isso faz parte do nosso processo. Eu preciso entregar pessoas que sejam éticas, que tenham retidão, que tenham condutas exemplares e saibam, naquele momento de pressão, refletir o impacto daquele momento. Então, veja a importância de preparar o profissional para o mercado financeiro, né? Então, além disso, eu preparo também pessoas para fazer monografias, iniciação científica, PIBIC, essas coisas todas, e depois dissertação de mestrado, monografia de final de curso, TCC,
Então, tem a produção científica para aqueles que querem avançar na área, na parte acadêmica. E tem aquele que vai querer, não, eu não quero ir para a parte acadêmica, eu quero ir para o mercado, mas eu quero chegar preparado. Né? Eu quero ir para o mercado, quero passar por esse teste de estresse, e eu quero chegar lá já sabendo exatamente como se comportar pelas regrinhas. Né? Então, veja como que a gente montou a nossa estrutura. Para quem participa do mercado, sabe que nós temos análise fundamentalista, que, em geral, eu reúno 10 alunos para construir base de dados, elaborar análise de balanço, elaborar análise de bolsa, elaborar boletim de orientação. O primeiro treinamento que a gente tem que fazer para participar do mercado, seja no Brasil, seja em Wall Street, é você saber aonde é que está essa base de dados, como que você interpreta um balanço, como é que você analisa se a empresa tem bons fundamentos, se o setor está entrando naquele ciclo que o Howard Marks está falando, chamando atenção, e além do mais, treinar a confecção de boletim de orientação de investimento. Não que necessariamente eu vou permitir que o aluno faça um boletim e já saia por aí orientando, não, porque ele tem que ser certificado, ele tem que passar pela PMEC. Mas, entretanto, ele faz o exercício puramente acadêmico, onde nós podemos aferir o conhecimento dele. Então, eu costumo criar esse ambiente para que eu possa colocar alunos de contabilidade, de administração, de economia, né? Tem até advogado aqui trabalhando nessa célula, que é um ponto de entrada nesse estudo, né? Aí eu tenho a segunda célula que a gente separa para migrarmos, que é análise gráfica, dinâmica de preço, volatilidade, como é que às vezes a empresa tem fundamentos, mas os preços não chegam lá. Então a gente gera um ambiente para que esse aluno também treine algo que é razoável quando a gente está no mercado. Às vezes, como eu disse lá no início, com aquele gráfico, parece que aqui está caindo, eu estou fora. Mas quando você olha no longo prazo, você vê que aquilo tá, é só uma correção natural do mercado. E você controlar isso a partir da análise técnica, importantíssimo. Aqui, geralmente, a gente coloca 5 alunos, ele faz tabulação das cotações, ele faz aplicação de software, né? Tem várias plataformas que nós temos acompanhados aí, tem vários analistas de mercado que a gente tem acompanhado. A teoria de Dow, os indicadores, as projeções, as figuras, essas coisas todas. E depois tem o exercício de elaborar um boletim técnico, que é o exercício acadêmico, o exercício profissional, onde que a gente tem a prerrogativa de fazer isso e preparar o aluno para que ele possa trabalhar de forma confiável. E tem a última célula, que é a célula de macroeconomia, né? Análise de conjuntura. Em geral, aqui tem os economistas, né? Alunos de economia. Alunos que... Mas também não é só. Tem alunos de engenharia, tem alunos de direito, que também gostam de macroeconomia, né? Onde a gente monitora as notícias de conjuntura, onde a gente monitora as expectativas de mercado, aplicação de modelos macroeconômicos, mas não naquele modelo teórico lá da fronteira. Não, é um modelo que os analistas de mercado, que o investidor tem hábito de estudar, né? E depois elaborar um boletim de conjuntural. Em geral, eu faço o quê? Análise fundamentalista e análise de balanço, mais análise de economia. Mas eu separo aqui até para que eu possa colocar aqui várias expertises para que a gente tenha esse diálogo dentro da educação financeira. Alguém vai trazer uma experiência de contabilidade, outro vai ter de gestão, de analisar governança corporativa, outro vai ter de analisar política econômica, e aí você vai construindo um ambiente extremamente rico de informações e que a gente precisa ter na formação de um aluno e de uma interpretação macroeconômica, de uma interpretação de economia. Aí eu crio, a partir dessas três células, um comitê gestor, que é quem? Os líderes dessas células aqui, que faz, na realidade, esse comitê faz um estudo de guia de ações, aplicação de modelo de gestão de carteira de Markowitz, de Sharpe, de Engle, né? Análise de carteira ótima, de fronteira eficiente, aquela questão de diversificação. Então, é aqui nesse comitê gestor que a gente junta aqui as expertises, coloca mais informações aqui agora um pouquinho mais técnica, de matemática, de econometria, de
eficiência, né? Até mercado de derivativos entra aqui, mercado de futuros, para proteger a carteira. Então, a gente faz aqui uma análise bastante interessante. Como a gente tem, na realidade, a gente tem um exercício de operar bolsa, então, esse comitê fornece informações para a operadora, para a mesa operadora, e a gente ainda tem as relações externas, que é fazer a divulgação, a apresentação dessas técnicas todas em escolas, em instituições, né, em faculdades, né, onde a gente faz exatamente, inclusive nós já estamos agendando aqui para sexta-feira, uma participação da sala de ações e um webinar com os próprios alunos da sala de ações, ofertando para aqueles que estão chegando no curso, nos cursos na parte de finanças, para que a gente possa mostrar um pouquinho como é que funciona esse, cada célula dessa. E aí uma coordenação geral. Tem aqui uma célula também de pesquisa e desenvolvimento, que eu chamo de PIBIC, monografia, dissertações. Bom, pessoal, a partir de 2014, a única coisa que eu fiz aqui, né, dando essa roupa aqui, eu estou falando para vocês o seguinte, já estamos preparados para entender pelo menos o início da participação no mercado. A educação financeira é você estar se especializando em cada uma dessas células, para que você não entre achando que isso aqui é um cassino, achando que gestão financeira, planejamento financeiro e gestão de carteira é algo fácil, não é. Não é simples você participar de mercado financeiro. E as finanças têm feito parte aí de tudo que a gente, para todo lado que a gente olha. Em 2014, eu criei aí, como eu disse, uma nova estratégia, educação financeira, tá? Bom, mas como que ficou a metodologia de trabalho, né? Olha, geralmente eu faço encontros semanais, é onde eu testo a participação e o controle emocional de cada aluno. Então, eu estou mexendo na estrutura dele, onde toda semana ele vai mostrar que ele está estudando, que ele está se preparando, que ele está adquirindo educação. E ele chega com musculatura no mercado porque ele passa por essas reuniões. Essas reuniões é um ambiente que nós achamos que deve ser o ponto mais alto da educação financeira. E não simplesmente você assistir uma palestra, você assistir um... E de repente, não, tá tudo legal, já aprendi tudo. Não. É nesse método que eu acho que você fortalece muito a sua participação. Então, eu separo os grupos, análise fundamentalista, análise técnica, análise de conjuntura, análise de gestão e a consultoria. Aqui, sim, apareceu a consultoria em educação financeira. O que é consultoria em educação financeira? A consultoria é justamente o preparo que a gente oferece para aquela pessoa que vai orientar alguém. Então, quando vai alguém ser atendido por um aluno que é treinado profissionalmente dentro da sala de ações, o aluno deve estar preparado para ter uma leitura do perfil, do sentimento, do grau de dificuldade que aquela pessoa que está procurando. Esse é um treinamento também que eu chamo de equilíbrio emocional, controle emocional, que você, como investidor, deve ter, que você, como assessor de investimento, deve ter, que você, como planejador financeiro para alguém ou para você mesmo, deve adquirir. Então, esse exercício de consultoria, eu acho que também é algo que a gente deve profissionalizar. E não simplesmente, quando está todo mercado subindo, tudo bonitinho, todo mundo é bom consultor. Mas quando o mercado vira, e aí? A minha preocupação maior é essa, né? Porque eu já vi várias coisas acontecendo. Então, veja o que aconteceu em 2014, 2015. Eu criei um escritório financeiro para exercitar esse consultor financeiro que faz parte da sala de ações. Ele passou a fazer atendimentos, né, atendimentos personalizados e gratuitos, né, gratuitos, sobre orçamento familiar, planejamento financeiro, previdência, bolsa de valores,
investimento em renda fixa, investimento em renda variável, matemática financeira, engenharia financeira, análises de balanço, análises de setores, análise de preços, mercado de derivativos, gestão de risco. Tudo isso é uma orientação personalizada, né, que faz parte da educação financeira e não simplesmente somente o orçamento familiar ou planejamento financeiro. Tudo isso faz parte do processo, do pacote todo de educação financeira. Então, a partir de 2014, 2015, nós começamos a treinar para fazer isso. E a gente tem visto uma série de sucessos nessa parte. Muitos dos meus alunos estão participando aí com alto grau, né, de capacidade de orientar, de planejar, de perceber. Tanto é verdade que nós saímos da educação financeira individual, pessoal, e passamos para a educação financeira corporativa. Por quê? Porque nós percebemos que tem muitas empresas pequenas, médias e pequenas empresas, até MEI, né? Pequenas empresas que não tem muita essa questão de educação financeira. Elas juntam tudo, misturam as coisas e a gente consegue, inclusive, participar da educação financeira nas pequenas empresas. Fizemos também um experimento aqui, deu muito certo, e a gente está querendo ampliar isso. Bom, não adianta eu ficar falando muito, mas eu gosto de mostrar também por meio de registros, né? Então, rapidamente aqui, sem muito estresse, então isso aqui é o nosso escritório de atendimento, onde a gente são alguns alunos que já passaram pelo projeto, né? Nós temos aqui um ambiente físico, e também construímos um ambiente em 2020 virtual de atendimento de educação financeira, orçamento familiar, planejamento. Nós recebemos muita gente dentro desse escritório. A nossa taxa de sucesso é de 60% a 70%, porque os nossos alunos têm educação para orientar pessoas. Veja bem, a gente recebeu aqui, desde funcionário da universidade, até desembargador da justiça com problema de consignado. Né? Nós recebemos uma secretária do tribunal que ela passou 3 sessões sem conseguir falar, com medo de falar. Até isso, nós devemos ter esse controle para que a gente possa ajudar, para que a gente possa entrar na realidade daquela outra pessoa para poder orientá-la de forma mais razoável, né? Então, a gente já teve um caso aqui de ela não conseguia, ela precisou de 3 sessões para a gente começar a colocar a mão nos problemas dela, porque de dinheiro as pessoas não gostam muito de falar. As pessoas acham que está invadindo a privacidade dela quando fala em dinheiro. E só procura a sala de ações quando as coisas estão quebradas. E aí já fica mais difícil da gente organizar, leva 6, 8, 10 meses, teve caso até da gente chamar psicólogo para poder resolver problemas de atendimento de pessoas com problema. Aqui nós tivemos ações no canal local, da TV Globo aqui, várias vezes, eles vieram fazer entrevistas com a equipe, planejaram aí, colocaram na mídia, e depois a nossa sala começou a ter muita gente, tivemos muito acesso, participamos aqui no campus, né, aqui da região, fazendo várias palestras, né, mostrando aqui, treinando muitos alunos. Esse aqui é o professor Felipe Pontes, que ele foi da sala de ações, né, junto com comigo, coordenou junto comigo o projeto. Hoje ele está na Trade School, lá em São Paulo, né, já até está afastado da universidade, ele é professor aqui, mas afastou e está lá fazendo uma sala de ações lá, que foi até já listada na Bolsa, né, agora recentemente. Então, os alunos sempre atuante aí, participando. Né? A gente fez parceria com a Câmara Municipal, onde a gente foi treinar não só os servidores, mas também as pessoas que estão ali próximo da Câmara. Né? Aí nós fomos para o Senai também, treinamos professores do Senai. Né? Acho que isso aqui é educação financeira na raiz, né? Levar para os professores, para que os professores possam passar para os seus próprios alunos. Né? Então, educação financeira, orçamento familiar, para os professores do Senai, né?
Fizemos também na Energisa, que é a companhia de energia elétrica aqui, atuamos também fortemente, não só nas palestras, mas também no atendimento, no escritório financeiro, né? Então, nós tivemos atuações aí e fizemos também visitas, né, ao setor administrativo da própria Energisa, né, não só aqueles que estão lá no front, mas também os funcionários, né? Depois nós fomos fazer visitas a várias cidades por meio do programa de energia, né, onde a gente atuou em cidade como Itaporanga, né, a gente foi para Souza, né, falar para alunos, né, a gente fez uma parceria bem forte aí, né, com as escolas, fomos fazer treinamentos em escolas, né, aqui é numa secretaria de assistência social, onde a gente também foi treinar, foi falar sobre educação financeira, né, fomos para Cajazeiras, do outro lado aqui da nossa, de João Pessoa, a gente, lá do outro lado do estado, né, também dentro de um programa da Energisa, né, aqui dentro de uma empresa, Farma 1, distribuidora de medicamentos, a gente foi treinar os funcionários, né, criamos um aplicativo para educação financeira, né, fomos também para a escola estadual, ó, escola de ensino médio aí, ó, para mostrar para os alunos, mesmo mostrando para os próprios alunos a importância da educação financeira, né, tivemos bastante atuações e também recebemos prêmios, né, nós tivemos diversos prêmios chamado Elo Cidadão, que é o prêmio máximo aqui da Pró-Reitoria de Extensão, né, onde são selecionados 5 melhores projetos de 600 projetos dentro da universidade. E a gente recebeu aí de 14 anos, né, 7 prêmios. Então a gente fez aí a gente tem um reconhecimento da universidade com um projeto que realmente atende ao público, atende à formação dos alunos. Esses alunos todos aqui, ó, todos bem treinados para participar do mercado, para poder orientar, para poder falar em educação financeira. E aí eu entro na essência do que é, qual é a importância de falar em educação financeira? É no capital humano. É a gente ir trabalhar ali, na essência do capital humano. A construção do capital humano, até o equilíbrio para poder conversar com pessoas, até a forma de clareza, sem aquele viés, né, que a gente vê aí em vários sites, né, de querer trazer, para querer vender um curso, querer fazer isso, querer fazer aquilo. Então, a ideia aqui é trabalhar na essência, né, que eu acho que é onde a universidade, a faculdade, né, onde a gente vê a importância da gente estar participando aí. Aqui algumas ações que a gente, né, faz aí durante os treinamentos, né, vários treinamentos nós fizemos, vários testes, aqui é o teste de estresse, aqui é aluno da sala, reunião da sala, onde os alunos têm que apresentar relatório, têm que passar por uma banca, né, para que a gente possa colocá-los sob pressão e eles saber responder exatamente sob pressão, que é algo que o mercado cobra muito do pessoal que está entrando no mercado. Então, aqui é o treinamento que a gente faz para o pessoal. A grande maioria desses alunos já estão todos empregados em mercado financeiro, está fazendo doutorado na Fundação, está fazendo mestrado na Exalc, né, já fez, já tem vários aqui, ó, esse aqui já está gestor de carteira, né, tem várias pessoas aqui que já faz parte aí do mercado. E aqui a reunião anual, que a gente sempre faz um workshop anual para mostrar o resultado como prestação de contas para a sociedade, daquilo que a gente faz no projeto, né. Aqui foi o lançamento do nosso selo de 10 anos, né, e uma coisa muito importante que nós recebemos, que é o selo de reconhecimento da Estratégia Nacional de Educação Financeira em 2018, que venceu em 2020. Entretanto, a gente tem esse reconhecimento da própria INEF, né, como participante aí de uma estratégia nacional, e isso muito nos orgulha, né? Então, a sala de ações hoje está composta por esses líderes, né, e a professora doutora Carla Calixto da Silva. Né, apesar, aliás, ela deveria até, eu é que vacilei, ela deveria estar aqui falando umas palavrinhas para vocês também. Bom, de qualquer forma, fica aqui um desafio. Como formar consultores financeiros
E qual é o papel do planejador financeiro para participar desse mercado? Dentro dessa história de consultores, de planejadores, é o que a gente está imaginando aí. Então, eu diria o seguinte, pessoal. Para participar do escritório financeiro, eu preciso de treinar a educação financeira no orçamento familiar, primeiro passo. O que é um orçamento familiar, não é isso? Quais são os seus sonhos? Aonde você quer chegar? Né? Qual é o seu mapa? Né? O seu mapa de navegação para chegar ao seu objetivo? Né? Quais são suas prioridades? Né? Então, tudo isso é um treinamento que a gente tem que fazer com o nosso exercício intelectual, com a nossa estratégia, com a nossa disciplina. Né? Depois que a gente equilibra o orçamento familiar, às vezes tem dívidas misturadas nessa história, a gente também tem que lembrar do Código do Consumidor, às vezes tem seguro necessário para ser feito, às vezes tem um plano previdenciário, seja ele privado, seja ele social, investimento em renda fixa, investimento em renda variável, mercado de capitais. Então, esse treinamento de educação financeira, eu não faço ele em 2 horas, eu não faço ele em 1 hora, eu faço ele ao longo de alguns meses, para que a gente possa ter um plano, né, de educação financeira mais completo, isento e com fundamentos. Né? Então, isso é importante para a gente estar participando desse mercado. Eu vou falar um pouquinho aqui sobre... Vou deixar aqui para vocês, né, um blog, né, onde a gente deposita todo o conhecimento que os alunos desenvolvem, e eu acho que vale a pena vocês investigarem lá. Né? O blog chama-se Sala de Ações Blogspot.com. Aqui em cima tem as células, ó, né? Pesquisas, monografias, tem meu curso de econometria que está disponível aqui, e a gente toda semana a gente deposita conteúdo. Né? Aqui tem alguns vídeos que falam o que é análise macroeconômica, o que é análise gráfica, o que é análise de empresas, o que é gestão de risco, o que é educação financeira. Vídeos institucionais, diz exatamente o que a gente faz. Aqui eu tenho, por exemplo, a lista de todos os alunos que participaram aqui de um projeto desde a criação, desde lá de trás. Ó. Então, todos os alunos que foram treinados dentro do projeto, análise técnica, né? Aqui também, ó, tem todos os alunos. Aqui eu tenho a macroeconomia, aqui eu tenho pesquisas que foram desenvolvidas dentro do projeto, né? Até 2020, 2021 já tem, eu nunca depositei aqui ainda. As monografias, as dissertações de mestrado, né? As monografias lá do primeiro momento, né? Então tem vários trabalhos aqui já na íntegra, aqui, esses trabalhos. Depois tem o nosso canal YouTube e ainda tem, né, aqui alguns links a respeito da nossa atuação, na Energisa, no Senai, na Câmara, no Senac, tudo que nós fizemos aí nos últimos anos. Nós temos uma total de visualizações, 313.554 pessoas, mas metade disso aqui é no exterior. Né? Então, a nossa abrangência de atuação aqui é muito grande. Né? Aqui tem vários modelinhos macroeconômicos, tem vários trabalhos aqui. Então, eu convido você depois a dar uma observada aqui. E aí vem o que a gente está chamando de parceria, né? O que nós queremos fazer aqui, como eu disse no início da nossa conversa hoje, que aqui a gente tem uma espécie de proposta para a gente poder alinhar as nossas inter-relações aí com a Universidade Federal, com a FACAP, né? Então, veja, qual é o objetivo aqui? É montar um programa de treinamento para aqueles alunos que tenham interesse em participar. Né? A gente está pensando aqui um modelo, aí sim, a professora Vânia vai poder depois conversar um pouquinho mais com vocês, que o método de trabalho aqui não é aquele ensino-aprendizado, mas mentorias. O que, que isso significa? É um modelo diferente. A gente tem testado isso em outras oportunidades, em outros momentos aqui, que é você estar sendo acompanhado
por, né, fazendo as operações, fazendo os exercícios, fazendo os seus estudos, e está sendo acompanhado por um orientador, né? Então, o que, que a gente está planejando aqui? Não, a gente não tem educação financeira da noite para o dia, a gente tem educação financeira com exercícios, com treinos, com participações. Então, a gente está elaborando aqui uma parceria de pelo menos 4 meses de mentorias e 1 mês de vivência de mercado. Né? Né, a gente está tentando montar aqui a primeira mentoria, né, seria educação financeira e planejamento, mercado de ações, seminário Benjamin Graham, renda fixa e renda variável. Nesse primeiro momento aqui, nosso objetivo é entrar na literatura do investidor inteligente, sobretudo de Benjamin Graham, né? E separar bem as escolas fundamentalista e escola grafista. A segunda mentoria, né, já é especificamente análise de balanços, análise de bolsa, análise da administração, ou seja, aquilo que a gente entende como sendo, né, o que é interessante eu adquirir dentro do mercado financeiro que me renda. Lembra daqueles 1,5% que eu falei lá atrás no meu planejamento? Então, é possível que eu encontre aqui empresas que, além da valorização do ativo, ainda ela paga dividendos. E com certeza, eu posso ter aqui uma soma desse dividendo com a valorização do ativo, rendas de 1,5%. Então, é necessário eu trabalhar, é necessário eu estudar, é necessário eu ver que empresa que está no auge. Então, isso é educação. Isso é a segunda mentoria, com a perspectiva de longo prazo. A terceira mentoria é análise gráfica. Teoria de Dow, indicadores, figuras, candles. Né? A gente sempre usa aqui, ó, figuras, Fibonacci e candles, né? Então, essa teoria de Dow é a base de tudo. A gente vai ter um exercício de, no mínimo, aí 12 horas, uma vez por semana, 3 horas por dia, mas para que você possa fazer o exercício numa semana e vir aqui discutir na reunião, para que a gente possa treinar análise gráfica, treinar análise de projeção, treinar a visão do candlestick, treinar as projeções. Isso é educação financeira. Mentoria 4, economia. Né? Contas nacionais, atividade econômica, modelo monetário, demanda agregada. Então, aqui é onde você junta os conhecimentos. Você já selecionou o que é bom comprar, você já viu qual é o time de comprar, e agora você vai associar o ciclo econômico. Ou seja, é o momento do ciclo econômico daquele setor, daquela empresa, daquele conglomerado. Então, qual é a análise de conjuntura? Para onde está indo a política econômica? Para onde está indo a economia política? Para que direção a gente está migrando aí? Então, entender isso é você estar fazendo aí um exercício de reflexão sobre essa mentoria que a gente vai fazer. E depois, aí sim, uma vivência de mercado, que é onde eu diria que é o diferencial de qualquer coisa que a gente fala sobre educação financeira. Né? É nesse momento, pessoal, que a gente vai, aí sim, exercitar em vocês, primeiro, aquilo que é tão importante em educação financeira, controle emocional, né? Saber a hora certa de comprar, definir prioridades, analisar o cenário, analisar qual é o título que está melhor, qual é a ação, qual é o título, se é título nacional, se é título internacional, se é a hora de ficar fora do mercado, se é a hora de estar dentro do mercado, se é um planejamento de previdenciário. Né? Se eu estou organizando a minha vida para fazer alguma coisa daqui 5, 10 anos. Então, é nesse momento aqui, é exatamente onde a gente faz o exercício primário aqui que a gente precisa para fazer parte desse processo de mercado de capitais. Ou seja, o controle emocional. Não gastar muito, se controlar no orçamento, planejar o seu orçamento. Né? Depois, gerar um método de, como eu disse lá no na matemática financeira, você tem um horizonte, mas só que você tem que ter disciplina,
Você tem que ter método. Você tem que ter uma capitalização. Você tem que ter um aporte mensal. Você vai aportando mensalmente, você vai criando um método para que você possa ter aquela disciplina, né? Cria um mecanismo, uma ferramenta para que você se controle, né? Nesse momento, a gente deve entender as experiências de outros países, de outras pessoas, para que a gente possa realmente montar um ponto de reflexão. Então, falar em educação financeira sem esse experimento, sem esse exercício, sem esse controle emocional, sem essa, que eu chamaria de mudança de hábitos, né? Eu acho que é muito difícil. Fica muito no blá, blá, blá. Então, o que a gente tem aqui como proposta é oferecer para vocês a oportunidade de vocês testarem. Testarem tudo o que vocês treinaram. Né? E, ao mesmo tempo, aí sim, se preparar para a linguagem de mercado. Porque esse mercado tem regras, esse mercado tem suas nuances, tem suas especificidades. Você, às vezes você levanta, está tão legal, tem dia que você levanta, não adianta, você só leva lapada. Você faz uma operação, faz outra, não deu certo. Tem dia que você levanta, deu tudo certo. Tem que entender que o mercado tem seus sentimentos também, não é fácil, mas você tem que ter a linguagem, você tem que estar ambientado com esse mercado. Bom, eu só para assim deixar claro para vocês o que é, né, o nosso projeto. Então aqui eu tenho, a partir de 2011 eu comecei a montar carteiras específicas e comparar com o índice Bovespa. 2011, por exemplo, o índice Bovespa deu menos 18%. Nós fizemos um método de seleção e apreensão e controle da carteira, com gestão de risco, com seleção de ativos, com time para comprar e vender, né? Então, o que que eu faço? Eu seleciono 5 empresas de cada setor. Depois dessas 5 empresas, eu faço um ranking. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. Todas elas têm fundamentos. Aí depois, o que que eu faço? Eu pego a primeira e segunda e separo ali. Então, eu faço um top 10. Dessas top 10, aí eu aplico gestão de risco. Gestão de risco de volatilidade, controle de VAR, controle de algumas direções que a empresa está dando, mas todas com fundamentos, todas as empresas que têm, estão todos os setores, né? Os 5 principais setores da Bolsa. Aí o que que nós fizemos? Aí nós fizemos uma seleção de 5 ativos, e, em geral, a gente sempre se coloca um de cada setor, né? Mas dos 10 a gente seleciona 5 e a gente faz o ranking, olha só. Aqui deu negativo, o nosso deu 9,19. 2012, deu 7,40. O nosso deu 26, top 5. Né? 2013, menos 15, o nosso deu 10 positivo. 2014, menos 8,57, o nosso deu 19. Aqui, ó, a comprovação está aqui. Né? A gente selecionou, a gente trabalhou, a gente nós passamos 2-3 meses aí fazendo exatamente esse exercício desde 2007, 2008, a gente tem feito isso. Mas eu comecei a registrar a partir de 2011. 2015, negativa a Bolsa, mas a nossa carteira 29%. 2016, 20,90%, 27,25%. 2017, 26,86%, 30,09%. 2018, 15,03%, 34,24%. 2019, 31,95%, 49,45%. 2020, 2,88%, mas nós tivemos 55%. Então veja, pessoal, esse resultado aqui é o que eu vou consolidar com vocês, o que é educação financeira. O que é estruturar uma escolha, organizar, entender os mercados, entender o que a gente tem no mercado de capitais. Obviamente, eu estou falando isso em mercado de capitais. Mas, enfim, a gente tem diversos outros mercados que a gente poderia estar atuando. Mas esse daqui já mostra o treinamento. A equipe que passou em determinado ano tem uma dinâmica, a equipe que passa no outro ano tem outra dinâmica, outra equipe... Então, esse exercício que eu acho que é razoável a gente mostrar para vocês, apresentar que é necessário a gente participar, e uma coisa mais importante, nós monitoramos o nosso rendimento com as 10 melhores corretoras do Brasil. Em geral, nós estamos entre quarto, quinto lugar, e todos os nossos alunos, em geral, são voluntários.
um ou outro tem uma bolsa, ganha um incentivo, às vezes a gente faz uma parceria, mas nós temos aí em torno de 12 a 15 alunos, que eles são voluntários, ganham o conhecimento e às vezes bate até as corretoras que pagam 10, 12 mil reais para um analista fazer a seleção. E aí você observa o que é que está por trás disso, né? Então a gente tem aqui um exercício muito aplicado de mercado para que a gente possa oferecer aqui, né, nesse programa de treinamento que a gente está imaginando fazer com vocês, né? E depois que vocês fizerem os quatro primeiros, aí você tem ainda a continuidade de gestão de risco, né? Olha lá, introdução ao mercado, modelo de volatilidade, otimização, CAPM, APT, modelo ARCH, modelo GARCH, modelo de localização de risco, e depois estudos avançados, né, de teoria das ondas de Elliott, teoria dos candles, mercado de derivativos, opções de futuro, tesouro direto, sistema financeiro nacional, né? Então esse é o nosso tom aqui para criarmos efetivamente o nosso ambiente de educação financeira. Volto a dizer para vocês, pessoal, vir aqui e falar de educação financeira em uma palestra que a gente não possa provar para vocês o que é que a gente está propondo para educá-los financeiramente, ficaria algo no vazio. Então eu optei em trazer algo que é crível, né? A parceria que estamos querendo desenvolver entre a Universidade Federal e a FACAP é exatamente esse ambiente de mentoria, onde a gente possa gerar um ambiente para treinar, para exercitar, para praticar, e para daqui 5 meses vocês olharem para trás e falar, agora eu tenho um conhecimento geral, porque todos os ambientes de educação financeira estão entrando aqui. E, inclusive, o exercício de consultores financeiros para fazer, por exemplo, prospecção em uma empresa, ou em uma carteira de uma XP. Eu agora estou perdendo dois alunos estão indo para a XP para trabalhar como assessores de investimento. E todo ano eu perco meus alunos, perco não, eu ganho eles, eles estão no mercado, que é o objetivo principal desse projeto, dessa parceria, é prepará-los para o mercado. Mas quando eles estão bem redondinhos, aí eu tenho, em geral, recebido telefonemas para que a gente possa indicar pessoas bem treinadas sob o ponto de vista de educação financeira. Então, o segredo aqui nessa palestra é o exercício que a gente pode fazer para se preparar para todos os problemas, porque quando está todo o mercado só subindo, é tudo muito fácil. Quando o mercado começa a cair, aí é que eu percebo o quanto de despreparo que a gente observa por aí. Além disso, esses anos todos, né, já 14, nós vamos para 15 anos já mergulhado dentro desse mercado. Já vi muita coisa. Já vi muita coisa assim, né, corretores fazendo coisas erradas, pegando dinheiro e aplicando em lugar errado. Então já vi coisas que a gente aprendeu demais e somente os bons sobrevivem. Os que não estão preparados, os que não estão capacitados, os que não têm retidão, os que não têm ética, eles geralmente sucumbem rápido. Então, uma das coisas que a gente precisa entender, a importância de um código de ética, de um comportamento, né, com retidão, de honestidade intelectual, né, de ter um aprofundamento técnico, para que você possa, inclusive, orientar pessoas, né? Às vezes a pessoa confia a você a direção, né? Então a gente precisa ter esse equilíbrio para poder estar orientando pessoas a participar, para poder estar preocupados aí com a direção. Então esse é o tom da nossa conversa, no sentido de tornar essa relação de planejador financeiro mais profissional e menos assim, voluntário, né? Então, eu acho que esse é o momento que a gente está querendo trazer para vocês uma mensagem, né? Para quem está começando o curso, a sua profissão, já se preparar para aquele ciclo financeiro,
né? Ciclo de vida financeira. Então, já se preparar para isso, já se informar, já se envolver com equipes que tenham essa pegada, né? Que tenham essa direção. Né? Tem muita coisa para a gente aprender, inclusive a gente todo dia está aprendendo uma coisa nova no mercado, todo dia tem uma informação a mais. Então, agora nós estamos atravessando um momento de correção. Não é para ficar apavorado, mas é bom você estar atento. Né? Porque tem outras coisas que estão surgindo. Já tem título do Tesouro sendo vendido a 10% para 2025, 2026. Né? Será que já não está valendo a pena? Essa taxa de juros? É bem verdade que ela vai bater lá, a política monetária vai atacar, depois ela vai cair de novo. Então, como é que a gente tem que se comportar? Qual é o perfil da pessoa que está confiando a você exatamente as orientações? Então, analisar o perfil, analisar a dinâmica, analisar o controle emocional daquela pessoa, tudo isso é exatamente aquilo que a gente mais preza agora. Né? Então, era essa a mensagem que eu gostaria de trazer para vocês. Eu fico aí à disposição de vocês para esclarecimentos. Né? A gente está montando realmente essa parceria com a FACAP. Né? Aí, eu novamente volto a agradecer aí ao professor Habib, né? Professor que permitiu aí, abriu as portas com a professora Vânia, sobretudo a professora Socorro, que se envolveu intensamente nessa possibilidade de estar montando esse momento da gente não só estar fazendo a abertura do semestre, a abertura oficial do semestre de vocês, mas também trazendo uma mensagem da importância da educação financeira, da orientação financeira, né? Então, eu gostaria de agradecer mesmo, imensamente aí, exatamente a nossa oportunidade, né? E, mais uma vez, né? Esperando aí a professora Ivone com os recursos financeiros que ela já mostrou que vai ser, vai investir aqui com a gente, professor José Alberto, diretor executivo que fez a minha recepção. Obrigado a todos que participaram. Eu gostaria muito que vocês tivessem um interesse e participassem desse processo, porque acho que vai todo mundo ganhar, o mercado ganha, a capacidade do mercado, a qualificação do mercado, né, a universidade, a faculdade, as parcerias, todo mundo ganha nessa parceria. Então, era mais ou menos essa mensagem que eu gostaria de deixar, e a gente teria muita coisa para falar, mas eu sei que o tempo já está meio que passando aí, e eu sei exatamente que todos já estão meio estafados de me ouvir. Muito bem. Estou vendo aqui as observações. Estou vendo aqui. Vocês estão muito, muito gratos com esse momento. Olha, que legal. Que, mais uma vez, eu digo, um momento inicial, né? Nosso primeiro contato. Eu acho que deixou aquele gostinho de que eu quero mais, eu vou participar, né? Vai ser realmente um diferencial esse projeto dentro da nossa faculdade. Né? É só agradecimento. Nós da FACAP estamos muito, muito gratos em poder ser parceiro, né, da Federal da Paraíba, de poder ter esse projeto aqui dentro, né, de poder possibilitar isso aos nossos alunos, aos nossos professores. Tenho certeza que muitos professores vão querer participar também, né, sermos multiplicadores, né, desse projeto, sem sombra de dúvida. Eu acho que será muito, muito bom para o crescimento da educação dentro da nossa faculdade. É, tenho certeza disso. É, o YouTube está bombando, né? São várias... Estou vendo aqui comentários aqui dos mais gentis comigo. Então, muita gentileza. Mas eu tenho certeza que são gentilezas reais, verdadeiras. Né? E que a gente só tem realmente uma gratidão muito grande por esse momento, e sabendo que é o início de uma grande parceria, de um grande projeto,
que realmente vai possibilitar, né, esse conhecimento tão importante para todos nós aqui do sertão de Pernambuco. Eu estou ansioso. Quer dar uma palavrinha? A mulher do dinheiro. Não, é a empolgada. Olha, eu tenho um certo temor quando falam que eu sou a mulher do dinheiro, porque, na verdade, é uma grande responsabilidade, né? Num momento de pandemia, de crise, e aí eu corroboro com o professor. É muito interessante, porque em mar tranquilo, todo marinheiro é bom, né, professor? Exatamente. No mercado de capitais, a gente vê isso, né? Quando o mercado está em alta, todo investidor... Todo investidor é tubarão, né? Não tem nenhuma sardinha no mercado, mas a gente verifica que o verdadeiro investidor, né, que é o de longo prazo, é aquele que consegue superar esse estresse do mercado, como o professor, de forma brilhante, falou aqui, né, que é preciso também se aprender a psicologia do mercado, né? E eu fiz uma especialização que é muito boa aí na FACAP, que é a psicologia jurídica, e foi muito transformador em minha vida em vários aspectos, porque a gente aprende que nesse assunto não adianta apenas ser conhecedor das regras, é preciso ter a mentalidade, né? Como o professor que falou, é preciso trabalhar muito essa questão da mentalidade, do que é ser investidor, evitando aí as armadilhas do Instagram, que vemos aí as pirâmides, né? Exato. É incrível como os golpes assim mudam a roupa, mas o golpe é o mesmo, né? Exato. É prometer riqueza fácil, rentabilidades estratosféricas em um tempo curto, algo que sabemos que é muito pouco provável. Estou muito ansiosa, gostei muito da apresentação do projeto, na forma de mentoria, que propicia essas discussões. E estamos aqui, professor, firmes e fortes, e vamos aí dar o passo inicial. Já demos hoje, né, o passo inicial para a condução desse projeto, que para mim significa assim, um relevante papel social. Exato. Social. Exato. Para mim é como se fosse uma semente do bem que a gente pode deixar aqui na humanidade. Muito obrigado, professor. Excelente projeto e ansiosa para ser implantada aqui no Vale. Obrigado. Obrigado pelas suas palavras, sempre confortantes, porque realmente é um desafio, né, professor? É um desafio porque, como você disse, é um mar, né, e às vezes as pessoas não estão bem preparadas, e eu acho que nós temos, como professores universitários, né, professores públicos do ensino, né, que a gente tem aqui uma atitude, a gente tem que ter uma atitude isenta para que a gente possa capacitar de uma forma sólida, não necessariamente ficar só mostrando oportunidades e ensinando espertezas. Eu até costumo brincar que eu não gosto muito de aluno esperto, eu gosto de aluno inteligente. Né? Espertinho eu já fico meio preocupado. Agora, o inteligente é aquele que você dá o desafio para ele e ele vai pensar e ele traz resultado, ele traz fundamentos, e eu acho que esse é o cara que a gente precisa preparar e trabalhar com ele e multiplicá-lo, não o espertinho. O espertinho realmente é preocupante. Às vezes adorei. A gente... adorei mesmo. Muito bem. Socorro está lá no YouTube, né? Socorro é quem vai realmente ficar à frente, né, desse projeto, e tenho certeza que a gente vai trabalhar, né, para trazer ele de forma mais completa possível, né, e executá-lo da melhor forma possível. É, vamos preparar nossos alunos, né, nosso corpo docente, discente, e perpetuar, né, esse trabalho tão magnífico, né, como muito bem Ivone colocou. É uma ação social mesmo que a gente vai implantar aqui, né? É muito mais do que formar nossos alunos, né, na gestão financeira, na educação financeira, no mercado de capitais,
né, possibilitando uma empregabilidade fantástica, né, que a gente sabe que existe para quem tem conhecimento, né, para quem trabalha com ética, que é esse o propósito também, né, mas muito mais do que isso, é a gente possibilitar que isso saia dos nossos muros, porque isso é o foco de um projeto de extensão, é a gente mostrar à sociedade que o que nós estamos trabalhando dentro dos quatro muros, como se diz, né, dentro de uma sala de aula, dentro de um prédio, de uma faculdade, de uma universidade, é para a sociedade, não é só para a formação, que não é só, né, não é para a formação exclusiva de profissionais, né, de talento, de profissionais qualificados, mas para possibilitar que esse conhecimento chegue também para a população. Então, eu estou muito animada, principalmente com esse escritório, de montar esses escritórios dentro das escolas, eu já visualizo né, a gente montando escritório dentro de escola pública, né, para disseminar esse conhecimento, né, e depois nas organizações, enfim. Eu acho que a gente tem muito trabalho, né, muito trabalho. Socorro adora isso, né, nunca vi uma pessoa para gostar tanto de trabalho. Então, está na mão certa, na coordenadora de economia, né, que adora trabalho. Uhum. Ela fica inventando. Quando não tem, ela fica inventando. Né? Fica inventando, não só ela, como outros coordenadores da gente também. Graças a Deus, a gente tem um time muito bom, né, de coordenadores que estão querendo realmente fazer uma educação séria e faz. Tá querendo, são professores raiz, fazer. Né? Exato, professores raiz. Professores raiz, exato. Que gosta mesmo daquilo que faz e faz com qualidade, faz com competência. Que bom. Então, olha, muito obrigada mesmo. O Socorro está lembrando aqui, sexta-feira nós vamos ter outra atuação aqui às 19 horas, um webinar onde eu vou trazer os meus alunos para dialogar um pouco com os alunos que têm o interesse. Sexta-feira, às 19 horas, vai ter um encontro, né, que a gente vai trazer mais ainda um pouquinho aí, até para vocês medirem a capacidade dos meus alunos, para saber se eles são realmente bem preparados. Eu garanto que são, viu? Vocês vão gostar demais. Bom, eu vou tentar na sexta-feira, não prometo, porque tem um evento aqui que a gente foi convidado da área de saúde, e aí eu vou ter que ir representando o Habib, e não, né? Virtualmente, né? Em salas virtuais. Se der tempo, eu entro na sala também, para a gente ver esse webinar, porque é muito importante. Vai ser legal, eu tenho certeza. A gente faz isso há muito tempo. Tenho certeza absoluta que será. Muito bem. Eu acho que a gente pode ficar por aqui, né? Fique à vontade. Eu estou muito orgulhoso de estar participando aqui. Eu gostei demais da recepção, gostei demais. Os alunos são muitos alunos aqui pedindo contato. Então, depois vocês passam o contato na sala de ações. É só colocar sala de ações UFPB, aparece lá no nosso blog. Né, tem os nossos contatos lá, mas aí eu vi que tem muita gente que realmente os olhos brilharam. Né? Com certeza. E muito brilham os olhos aqui, então acho que aí a gente... Isso que é o primeiro ponto, fundamental esse brilho nos olhos. Tem sombra de dúvida, isso é importante. Quando a gente faz aquilo que a gente gosta, com certeza sai bem feito. A gente vai ser o melhor, quando a gente faz o que gosta, vai ser o melhor, não tenha dúvida. Certeza absoluta. Bom, então muito a gente fica por aqui, né? Agradecer mais uma vez, professor Sinésio, esse primeiro contato, né? Porque a gente vai tocar esse projeto com muito afinco, né? A todos os nossos alunos que ainda estão no YouTube, que eu estou vendo por aqui, né? A gente ainda tem mais de 100 pessoas na sala, lá no YouTube, participando, né? Então, o pessoal participou. Parabéns, alunos. Obrigado, viu? Obrigado a todos. Parabéns. Realmente isso mostra, né, que vocês são diferentes, que vocês não estão na instituição para brincar, vocês estão para realmente serem talentosos, serem diferentes e terem, ou como eu gosto de dizer, chegarem aonde vocês querem chegar. Né? Porque a gente sempre diz que aonde é o nosso lugar, é o lugar que a gente quer alcançar, é o nosso lugar. Então, se a gente quer chegar... Né, a uma bolsa de valores lá de São Paulo, vocês vão chegar. Né? Se querem chegar, né, aonde for, vocês vão chegar, desde que vocês tenham conhecimento, que vocês se esforcem e que, obviamente, tenham uma equipe maravilhosa como a FACAP e agora junto
com a Federal da Paraíba, que eu tenho certeza que a gente vai arrasar. Ótimo. Certeza ótimo. Absoluta disso. Ansioso. Tá? Muito obrigada, bem. Boa noite a todos e até bom a próxima. Semestre, né? Bom semestre aos nossos feras. Tá? Vamos lá, estudem, estudem que o estudo é